Aí, ó, agora. Deu até um barulho agora. Deu estranho agora. Ah. Voltamos, tá? Ou chegamos? Agora sim, né? Cheio d'água. Voltamos, tá? Ou chegamos? Não, tá bom, pô. Agora sim, né? Não, agora melhorou. Parou. Isso. É o seguinte, hein? Tá com problemas técnicos aqui de áudio, mas já normal. Estamos aí, né? Normal, né? Acontece isso daí. Acontece, né? Acontece, acontece. Acontece nos melhores podcasts. Tá saindo, o meu tá com eco? Não, tava perto do microfone, por isso que aparece eco, mas agora tá. Ah, tá. E aí, Gui, tudo bem com você? Tudo ótimo. Pô, que bom, cara. Saudade que eu tava de todo tempo que eu não te via, né? Desde ontem. Desde ontem, né? Já tô com o óculos da Discord, né? É, o óculos da Discord. Vou botar ele aqui em cima aqui pra começar tranquilo o negócio. Porque o gauchinho tá parado, né? Tem que começar devagar o negócio. Verdade. E o homem tá aí, né? O homem tá aí. Cara, que luta. Cara, foi um ano pra trazer ele. E todo mundo pedindo, o cara... Já tava pronto. O cara tá aí. O cara tá aí, pô. Ah. Pô, hoje... Ó, é sem delongas hoje, sem mais delongas. Vai ser muito rápido. Queremos agradecer hoje a Alecrim, mais uma vez, que sempre tá com sempre a gente. Sempre fortalecendo. Aí. É sempre aí, dando essa moral, né, cara? Agradecer... O Alan que vai fazer um desconto pra te cortar o cabelo. Com certeza. Pelo amor de Deus. Vai baixar o preço. Abaixa o preço. Só o bigode a 25. Vou pagar 15. Vou pagar 15 reais. Azar. Só o bigode a 25. É. E outra. É o seguinte. Falar dos nossos patrocinadores aqui, que não patrocina a gente. É. Mas... Tá mas, sempre com a gente. Tá sempre aparecendo sempre, aí. Sempre. Sempre aparecendo. Agora, hoje é intenso, ontem foi a escola. Não bota um centavo. Bota um centavo. Em Stanley. No decorrer da nossa live, a gente vai falando mais sobre a galera aí que dá uma hora pra gente. Louis Vuitton também, não colabora, não ajuda. Tá cara essa camiseta, hein? Pelo amor de Deus, só o boneco foi 15, eu esqueci de tirar o preço. Quase que eu mostrei pra vocês. Sem mais delongas. E aí, Gauchinho, tudo bem, cara? Tá nervoso? Tá tudo cara, bem? Você... Eu tô, por enquanto, tranquilo. Tá tranquilo? Não, o pessoal, cara, como diz... O pessoal, força de mensagem. Agora até chegou uma mensagem agora aqui. Mano, o pessoal tá bem firme hoje, hein, cara? Eu acho que a galera precisa, né? A gente precisa que a galera interage também, que a sim. Galera participe, né? Claro, é isso daí. Estamos hoje com o menino de São Leopoldo. É isso, né? São Leopoldo. Tá vendo alguma coisa da tua história? O menino do Beijo com Prazer. Que isso, rapaz? Beijo com Prazer, se você não sabe, é a música do cara, pô. Tem história, tem história. E alguém fez o arranjo dessa música, não quero falar quem foi, aqui, né? Aqui o homem. Eu não quero falar. Eu fiz questão de botar na gravação o arranjo que ele fez. Eu não vi, não, hein? Tá ali, depois eu te mostrar. Te limaram? Te limaram? Oi? Te limaram? É porque o pessoal tem mania de me limar. Quantos anos atrás isso? 5, 6 anos. Porque o pessoal tem mania de me limar. O tema de novela me limou da gravação dele. Eu gravei o violão todo dia, ele tirou meu violão, botou outro cara pra gravar. Mas como assim? Ah, Diego. Eu falei, tenho raiva do Diego até hoje. Cara, sem mais delongas, mais uma vez. Gauchinho, como que você começou na noite curitibana aqui, cara, pra tocar? O que que deu na tua cabeça pra você vir pra cá? Alguém te chamou, convite? Ou assim, sei lá, como que aconteceu, cara? Eu tocava no Rio Grande do Sul, daí, na época eu era casado com a mãe da minha filha mais velha, aí eu queria ficar lá no Rio Grande do Sul e tal, daí surgiu a oportunidade de começar a tocar com os donos do Sempre Lance, que era o Charles, o João, né, tinha mais a molecada agora, o Melô, aí o Andariga, os moleques lá, né, aí, na época o cantor da banda era, não recordo o nome do moleque, só o do Mike, né? Mas tinha dois cantores. Uhum. Daí acabou que, isso antes do Gustavo, o Gustavo do Liga Nós, que era do Sempre Lance também. Né? Ah, é verdade, o Gustavo era do Liga Nós, ó. Eu acabei entrando no Sempre Lance, que o Mike tava saindo. Né? E daí, pra mim, na verdade, tocar era tipo um hobby. Uhum. Os moleques da hora, a gente foi se acertando, se ajeitando ali. Daqui a pouquinho realmente virou a profissão, né? Aham. Uhum. Sempre Lance, tá. Falaram que não tá dando pra ouvir tua voz. Será que eu tô muito longe? É, pode
Vamos lá. É isso aí, bom que a galera vai falando aí. É, vai dando feedback aí. Então daí como... É uma... Aí, como eu tava falando, de hobby passou a ser minha profissão, né? Uhum. Aí acabei trocando várias outras coisas da minha vida pelo projeto, pelo Sempre Lance, né? Uhum. Aí passou lá, acho que 3 anos, um pouco mais, que os guris estavam tocando junto, daí cada um seguiu o seu caminho e eu continuei com o Sempre Lance. Sim. Né? E daí, como todo mundo sabe, ah, teve, depois já teve mais. Depois que os guris saíram, teve uma outra formação, depois teve mais outra formação, agora estamos numa outra formação. Entendeu? E já se passou 10 anos, né? Uhum. 11 com esse, na verdade. E tipo assim, eu nunca imaginava, né? Levar assim tão a sério como eu levo hoje. Eu nunca imaginei viver disso como eu vivo hoje, entendeu? Sim. Só que no meio dessa trajetória toda aí, houve muita coisa, né? Tipo, aconteceu Sim. muita coisa. Tipo, coisas boas, muito boas. Coisas que também não foram tão boas assim. Então, mas acho que isso acontece na história de todo mundo, né? Claro. Cada um na sua trajetória e tal. E hoje, graças a Deus, cara, todo esse tempo, conheço muita gente em Curitiba, né? E eu sou apaixonado pelo Rio Grande do Sul, mas hoje eu sou apaixonado por Curitiba também, uhum. entendeu? Porque, não sei se tu sabe, eu não sei se o carioca também é assim. Ah, é? Mas o gaúcho, quando ele sai do Rio Grande do Sul, nada mais presta, só presta o Rio Grande do Sul. É verdade. Não, eu pra mim... Mas eu acabei adotando Curitiba e Curitiba é minha casa hoje, né, cara? Aham. Uhum. Entendeu? Não, pra mim só o Rio de Janeiro, só a Curitiba presta. Mas o carioca, ele não deixa de ser apaixonado pela casa, não. É igual aquele relacionamento que não presta, mas tu tá sempre voltando aí. Não, mas é assim. Aí. Só que eu acho que mais o gaúcho mesmo tem essa mania, né? Tem essa mania que o. O Rio Grande é. Ah, eu tô no celular. Tô meu. Falei, cara. Meu Deus do céu. Mas, cara, mas tá quanto tempo aqui já? Que eu venho pra Curitiba tem uns 15 anos, mas assim, é coisa de passagem. Ah, fiquei um mês, volto embora. Aí, mas que eu moro aqui. Eu tenho. Vai fazer 11 anos já. Eu fiquei morando aqui. Eu cheguei primeiro que você aqui então. Eu soltei no Insta aqui, a galera Provável. tá sem som. Vai pro YouTube. Provável. Pô, mano, cara, eu achei que eu cheguei. Não, eu achei que eu cheguei. Não, é que eu vinha antes pra cá, entendeu? Uhum. Vinha antes, nossa. Mas que eu moro mesmo aqui, vai fazer 11 anos. Ah, sim. Caramba. Cara, e tipo assim, quando você chegou, já existiu Sempre Lance. Sim. Já tinha Sempre Lance? Aí tinha outro cantor, não? Tinha mais 2 cantores aí. Rapaziada, só que daí daqui a pouquinho cada um cantou, cada um seguiu o seu caminho, né? Uhum. Eu acabei assumindo a frente da banda. Uhum. Quando eu entro na banda, o Giovanni entrou junto também, que é o batera. Tinha entrou junto. Mas depois passou a tocar de banda completa e tal. Uhum. E assim, a gente começou a trabalhar. Na época, se eu não me engano, se eu não estou enganado, ainda não existia a Fire, né? Uhum. Mas o dono da Fire, que é o Juninho, a gente já trabalhava junto, assim. Entendeu? É, existia o armazém. Informalmente, da Vila. Informalmente, mas a gente fazia alguns trabalhos juntos e tal. E sempre deu certo, na verdade. Né? Uhum. E graças a Deus, cara. Hoje estamos aí nesse projeto chamado Sempre Lance. A galera pode ficar à vontade aí pra comentar, tá? No meio de polêmicas e polêmicas. Não tem nem polêmicas, que isso, não, jamais. Não, tem nada. Você conhece alguma coisa polêmica? Eu não sei nem o que é sei isso. Sei nada. O que é isso? Eu não sei o que é polêmica. É de comer? Ah, não sei. Como? Como eu sempre costumo dizer. Eu, meu Instagram, hoje eu uso ele mais... Hoje não, na verdade, sempre usei porque eu trabalho. Uhum. Não, a galera vai tocar onde? Não, postei. Né? Dificilmente eu... E então, várias coisas eu jamais fui no meu Instagram ou me justificar ou reclamar ou querer algum tipo de mídia, tá ligado? Porque Sim. eu acho assim,
O músico, ele vai lá no palco e faz o entretenimento. Sim, isso é verdade. Tá, o que acontecer de mídia, o que é consequência, tá ligado? Uhum. Um trabalho bem feito ou mal feito. Aham. Uhum. Certo? Sim. Então esse é meu jeito de pensar, tá ligado? Mas eu vejo que na cidade aí tem bastante gente que gosta dessa resenha. Na verdade, hoje tá todo mundo assim, né? É, galera vai e... É que a internet tá dando oportunidade pra muitas pessoas, né? Assim. Aí, às vezes, tem pessoas que falam assim, como que eu vou me mostrar pra galera? Como que eu vou aparecer? Na internet, entendeu? Porque tem muitas pessoas até que nem toca. Nem toca. Tipo assim, fala sim, que é sim. Músico. Mas não é, aí chega lá, não, eu tenho internet, que a internet pode me ajudar a dar um bum, às vezes nem vai dar. Fica lá fazendo vídeo à toa, igual o otário falando um então, monte de então, daí talvez um dos motivos de eu ter medo também seja isso, né, cara? Uhum. Tipo, não virar nada, mas assim, não adianta, eu nunca fui tal do blogueirinho que nem fala, né? Mas Gaúchinho, tu não tem noção do quanto tu é conhecido. É. Mano, nem conhece o Gaúchinho de ponta a ponta. A live tá bombando. Uhum. A live tá bombando. E falando nisso, galera, comente, pode fazer pergunta aí também. Que na medida do possível, eu tinha perguntando aqui pra ele. Tá? A galera insistindo ali. A galera tá assistindo com força. Tá com força. Não, a galera falou, eu queria assistir essa live. Não, mas eu quero que a galera pergunta mesmo, entendeu? Acho que se alguém for alguma dúvida, eu acho que nesse decorrer aí, pode falar mesmo que eu tô aqui mesmo. Já que eu vim, eu. Uhum. Vocês não vão me considerar uma pessoa tímida, uhum. Né? É pra certas coisas, eu sou. Ah, sim. Uhum. Normal, é igual então, eu. Então, se a galera quiser perguntar, eu acho que tem que botar os pingos nos is agora, entendeu? Uhum. Acho que a galera se vir com umas perguntas construtivas, umas perguntas. Eu tenho tal dúvida de tal coisa. É isso aí mesmo, entendeu? Ah, por que isso? Por que aquilo, tal época e tal? E aí estamos aqui pra. As perguntas de vocês também, pode ficar à vontade. Não, minhas eu vou ter várias. Eu tenho várias minhas. É tuas. Minhas eu tenho várias. Inclusive, eu vou fazer uma. Isso, vamos começar agora, que eu fiquei sabendo esses dias. Agora eu não lembro. Esse negócio como... de fiquei sabendo é foda. Já que eu fiquei sabendo. Fiquei sabendo, esse bagulho porque dá medo. O nego sabe que o Gaúchinho vai estar, aí o nego já começa a comentar e começa a burburinhar. Pô, aí eu vou perguntar. Porque, tipo assim, quem. O Lucas foi no podcast, né? Lembra? Lucas. Não, minto, nem conversei com ninguém. Eu assisti o podcast naquele dia que ele tá assistindo. Estava maratonando, né? Lucas que tocava cavaquinho, não sei. Isso, o Lucas e o Maciel. Eles vieram aqui no Podiscord. E eles comentaram sobre um lance. Como que foi? Que ele entrou no grupo porque rolou uma briga sua com o Charles. Um bagulho assim, que vocês brigaram. O que que rolou? Houve briga mesmo? Rolou briga? Ontem até fiz essa pergunta pro. Não, não foi pro. Não, eu perguntei do outro menino. Qual a história? Oi? Qual a história? Não, foi do Lucas, no caso. Foi da parte do. Na época do Lucas ele já tava, mas na época do Charles ele não tava, né? O neguinho não tava. Não. O negudinho. Não tava. Então. Aí o que aconteceu? Vocês brigaram mesmo? Que... Cara, a gente. Eu, o Charles, eu e o Diego. Então, são meus compadres, né? E, cara, não teve briga, entendeu? Aconteceu, o Charles saiu da banda, porque foi viver a vida dele, quer dizer, ele casou. Uhum. Certo? Eu acho que assim, ele se doava 100% pro Sempre Lance, entendeu? Era um moleque assim que tá louco, sem palavras, mano. Acho que qualquer banda que ele for, ele tiver a mesma determinação que ele tinha no Sempre Lance, só vai crescer. Foi assim que o Sempre Lance foi crescendo. Com a determinação dele, com a minha, entendeu? Uhum. O Diego também. Então nós era muito. Como em qualquer grupo, às vezes nem tudo vai bater. Sim. Eu quero uma coisa, tu quer outra, como a gente tinha a mesma autonomia, entendeu? Às vezes. Pode pegar o pra mim, Carol, tá bom? E assim, eu quando o Sempre Lance virou, a empresa que virou, eu era casado, eu deixei de ser casado porque já não. Sabe, não. E optei pelo Sempre Lance. Uhum. Né? Obrigado. O Charles foi o contrário. Ele casou e optou pelo casamento. Uhum. Entendeu? A gente conversou, não dá mais e tal. Tá ligado? Ele também tinha o trampo dele que tava muito apertado, pô, imagina.
gente tocava, sei lá, 10 datas por semana. Uhum. Eu lembro que a gente tocava direto. E 7 horas da manhã, ele tinha que estar no trampo dele, entendeu? Uhum. Então tudo foi somando, assim, tanto que a gente nunca parou de se falar, entendeu? Uhum. Inclusive, tipo, quando ele separou de novo, né? Ou separou, ou tava, não sei o que aconteceu, ele falou, o nosso combinado era que eu quero voltar pra banda. Uhum. Não é tua, pai, tu vai voltar pra banda, certo? Mas o que aconteceu? Já tinha um outro cara tocando cavaquinho, né? Uhum. Aí o cara tava fechadão. Falei, Charles, vamos ver então, mano. Vamos ver, tu pega ou o banjo, ou... Não, o que quiser fazer, mas tu tá na banda, filho. Sim. Entendeu? Só que daí, tipo assim, quando já tava andando o projeto fazia um tempinho já, entendeu? Como ele voltou, tinha que se adaptar de alguma maneira, né? Uhum. Tinha que se adaptar de alguma maneira. Ele fez, a gente fez alguns shows juntos aí, mas depois, logo ele foi fazer outras coisas e não, acabou não ficando, né? Então, mas não teve briga e o Charles, não. Graças a Deus. Mas se ele quiser voltar pra banda agora? Hã? Se ele quiser voltar pra banda agora? O Charles? É. Cara, é, eu só dei continuidade. Uma ideia que uhum. ele fez, entendeu? Então, se ele disser, eu quero voltar pra banda, entendeu? Pra mim, ele é muito bem-vindo, uhum. entendeu? Claro, ele tem os projetos dele, tem os bagulho dele, mas foi um combinado nosso. Sim. Entendeu? Porque uhum. eu me senti nessa obrigação, na verdade, entendeu? Porque, tipo, eu sempre lanço, mudou a minha vida, entendeu? E mudou a minha vida através dele. Ele foi um dos principais, tá ligado? Acabei mudando a minha vida. Cara, o Charles, se eu não me engano, ele tinha uns 16 ou 17 anos. Ele era menor de idade ainda, sabe? Uhum. Moleque foda, determinação. Foda, aprendemos bastante junto, entendeu? Então, em relação ao Charles, só tenho coisa boa pra dizer. Então, gosto, tá resolvido. Muito. Gosto muito. Eu achei que tinha briga. Eu achei que tinha. Porque, na verdade, quando a gente tava assistindo, foi falado que, no caso, você... Brigou com o cara do cavaco, no caso. Uhum. Eu falei, pô, quem era do cavaco na época era o Charleson. É, o que deu a entender foi que uhum. ficou uma treta, né? Uhum. Com as pontas soltas aí, o uhum. negócio mal resolvido. Inclusive, esses dias ainda, ele quebrou um galho pra nós, fez um freelance com a gente, tá ligado? Não sei se tu viu. Não vi. Não vi. Fez um freelance com a gente. Pô, legal, cara. Top. Então. Quer falar não, seu? Eu tô ligado que o Gauchinho é velho, né? E que ele é velho. Depende. Começou velho, ter, né, quando, de, é, 30 anos ainda ano que vem. De novo? O Delcinho é um cara que nunca revela a idade dele pros outros. Um dia a gente vai saber qual é a idade dele. Gente, vocês querem saber a idade do Gauchinho aí? Vocês pergunta aí. Mas quem quer saber a idade do Gauchinho? Fala aí, comenta aí. Tem que mostrar o documento. Começou quanto tempo aí, Gauchinho? Começou aí na música mesmo quanto tempo aí? Pra valer mesmo, assim, a Vera? Ah, uns 14 anos eu tinha. Agora tô com 29. Aí, tá vendo? Faz tempo, tio, faz tempo. Cara, não, é. Eu quero, a minha curiosidade do Gauchinho é só saber a idade dele. Então, pô. Pô, tem 29, tua filha tem quase 20 aqui, já, tá vendo? Mas minha filha tem 14, fez 14 recém, entendeu? Então tá na época certinha. Tá muito canalha, cara. Olha lá, Jennifer falou aqui, ó, 42. 42, aí, ó, acertou a palavra, tua idade, já era. Soltou a tua idade. Se eu tivesse 42, que essa carinha de 22. Tá bem, tá bem. Ia tá bem, né, tio? Tá louco? Não começou a botar fogo no Não, mas sou novinho ainda, sou novinho. Novinho. Tem aquelas do... Tem. Tem umas perguntas aqui, anônimas. Que mandaram pra gente, né? Tem isso também? Tem anônima aí. Manda, né? Rapaz, pra merda, o Osmar ele pensa muito rápido. Olha só. Aí, ó. Olha quantas perguntas chegou. As vermelhinhas que tu nem abriu, né? Cara, abri. Pra falar. Eu nem abri ainda. Não, olha só quantas perguntas chegou. E essa daqui que tô aqui embaixo, era dele também, daquele dia que não rolou. O pessoal tá firme. Cara, eu vou até escolher. Eu vou até escolher com carinho. O que eu tô fazendo no Brasil, não? Não, eu vou escolher, né? Não, senão ele vai correr. Não, primeiro mandaram aqui, passa a cu. Ele é ele, o Gauchinho. Porra, tu também tá nesse lance de passa a cu também, né, cara? Teu primo veio com essa porra de passa a cu. Na verdade...
Não, é. Você quer explicar também o que é passacu? Você quer explicar pra gente? Vai que é diferente. É, a explicação que deram ontem foi uma e vai que é outra. É que, na verdade, isso começou uma resenha. Faz um tempinho já, né? Mas tava... É... Vocês nunca fizeram fofoquinha no grupinho de vocês da banda? No grupinho de amigos, assim? Eu não faço fofoca. Às vezes nós faz, tá ligado? Carioca não faz. Tava eu e mais duas pessoas, nós começamos com esse bagulho, assim. Ah, não sei o que, não sei o que lá. Tem aquela mina ali, aquela mina, ah, não sei o que. Falei, aquela mina, vai passar com... Começou. Que porra é essa? Não, mas é... Entendeu? Até agora não sei que porra é essa. Não, sei, porque me falaram ontem. A mina pegou geral. Não... Aí já passaram. Por exemplo, tá bom. A definição ontem foi isso aí. Quanto tempo tu chegou do Rio? Tem uns. Vamos botar aí. Tem uns. Dois meses. Quantas minas daqui? Do nada, sem te conhecer, nada. Já chegou e já te seguiu no Insta? Bastante ou pouquinha? Ah, teve até uma boa quantidade. Maioria passa cu. De chegar. De chegar e ver. Assim funciona, tá ligado? Assim, ó, sob pressão, esse aqui é o que eu tava com você que do nada, bum. Um monte de. Entendeu agora? É... Parabéns. Ela passou o quinte rei, é só tu querer. Ah, é só tu querer, pai. Felizmente é assim mesmo. Aí, o Charleson tá até falando ali agora. Falou, tô assistindo. Mentira, nunca briguei com o Gauchinho. Alá, foi isso aí mesmo que ele falou. Alá. Abraço, Gaúcho. Tamo junto. Alá, ó. Então, falaram merda no outro podcast. Viu como eu tô aqui pra falar a verdade? Tá bem, aí, ó. Ainda bem que tá gravado lá. É, não foi. Tá um... resolvido. Não houve treta. Andrezinho, abraço. O André Luiz. Quem é o André Luiz? Lá do Rio. Já pensei que era o André, o... O resenha lá, o André Luiz Zen. Os amigos lá do grupo do meu pai lá. Ah, calma aí. Cara, sabe, isso daqui não foi uma pergunta, né? Vamos pra outra. Na moral. Não foi uma pergunta. Eu não sabia que tinha no anônimo, pai. Tu me fala só assim no ar. Lá os anônimos é foda, tio. Ué? Você não tá acompanhando lá, não? Fala os anônimos, velho. Ô, rapaziada, agora vamos pegar leve, tá? Não. Que... Não, será que eu não vou fazer, não, mano? Que é isso? Mas não? Tá, vamos pra outra então. Ué, faz uma fake com o Nego Di, mostra ele, se ele quiser responder, vê. É. Não dê foco não, cara. Aquela câmera ele pega tudo. Pô, tá pegando até meu pensamento contra essa câmera. Vai querer responder? Não, é o seguinte. Não, você vai querer responder? Ó, peraí, deixa eu ver aqui. Vou ler pra galera. Ó, gente, já começou de maldade. Gente, não pode descontar coisa que não pode, senão nós temos que ser amiguinho. Entendeu? Vamos fazer tipo uma entrevistinha. Né? Assim não dá, gente. Peraí. Como você se sente tendo uma namorada e levando as amantes pra esfregar na cara dela no pagode? Que isso. Detalhe, olha, Mago, você é muito sujo. Escroto, não sei como. Tá bom. Gente, sentiu uma mágoazinha, né? É mágoa. Muito sujo e escroto. É mágoa isso daí. Tá bom, então assim. Orgulho ferido, caralho. Pelo que eu sei, o pagode é minha profissão. Uhum. Eu tenho que ir no pagode. Não, mas você... E eu sei, eu não levo ninguém em pagode nenhum, eu não namoro com ninguém, entendeu? Eu não sei o que tá acontecendo, mas enfim. Tem uma magoazinha, vamos deixar, vamos para outra pergunta. Mas sabe quem é? Aqui, né? Sabe quem é? É anônimo, né, Zmar? É anônimo, mas vai que tu sabe, sei lá, vai que tu imagine quem é. Não, mas vai ter outras vezes, né, no normal. Tá, bom. vou deixar pra depois. Ó, oh, mas tem um povo já vem com... O pessoal já veio já querendo meter o pau lá, ele. Pô, até que no chat aqui tá, a galera tá quietinha ainda. A galera tá quietinha, a galera não falou nada. Só mandando salve, só... É. E salve pra todo mundo aí que tá falando aí. Eu vejo o chat que eu não sei aqui, isso é muito bom. Tá pelo aplicativo? Não sei, eu tô aqui. O chat é... Tem que abrir a mensagem ali, o... Cadê? Acho que o Dani tá mostrando. O chat é ao vivo. Ó. Você é muito burro pra mexer nesse bagulho. O Bis tá online, o Bis acabou de mandar um abraço aqui. Tá online, tá assistindo. Valeu, Bis. Valeu, Cupicha. Quem sabe? Vamos... Vamos continuar no papo de música? Bora. Que é o que eu me amarro também.
Eu te tenho que falar da música, gente. É. Agora eu te falo da treta. É. Mas vamos continuar na treta. Treta tem bastante. E tu, Osmar, assim, ó, os grupos que tu passou. Não, eu... Não, eu pode falar. Vai que eu respondo. Porque assim, como... Tu pode ter chegado antes aqui, né? Tu pode ter chegado antes. Mas acompanhei bastante tua história também. Uhum. Bagulho de... coisinhas e coisaradas, e também tem bastante... Força de coisarada. Eu não tenho, não. Então tá bom. De boa. Tu não tem. Força de coisarada. Mas tu teve passagem. Primeiro grupo, que vai eu que lembro, dá vai que dá certo. Uhum. Segundo grupo... Liga Nós. Liga Nós. Terceiro grupo... Me chama que eu vou. Aí depois ficou maluco e foi tocar sozinho. Não. Foi tocar onde daí? Com a Lucina. Só que Lucina. Só que quando eu fui pro Liga Nós... Alô, Andrezinho. E tu ficava muito doidão quando tocava na Lucina ou não? Na Lucina? Já fiquei muito louco. Já fiquei louco. Tá bom. Os caras bebem pra caralho. Oh. Eu ia junto. Como assim? Não, os caras já chegam. O Zezinho nem bebe. Quem? O Zezinho não bebe. Não, não, nem é da época do André ainda. Não é? Eu peguei o alucinante do André ainda. Bem antes do André. Depois aí o André entrou. Quem que era o cavaco daí? Era... Era o Calef. Era eu, Calef. Eu, Calef e Cláudio. Ah, de baixo. Mas tu te considera assim O jogo virou. Um músico. É. Não, vamos começar por partes, nós temos tempo. Né? É, Gauchinho entrevista. É. Não, tá bom, vai. Pô, desconto com o Gauchinho. Sabe o que é, pai? Eu fiquei meio com medo daquelas perguntas ali, o povo não pode ficar magoado. Não, cara. Fica. Como é que vai piorar? Pior de tudo é perguntar no anônimo ainda, né? A galera tá vindo no chat aí. Vamos acordar a galera no chat. Vamos mandar mensagem aí. Vamos fazer pergunta. O homem tá aí. Vocês não queriam? É. Perturbaram aí, ó. Todo mundo queria o cara. Caramba, até minha filhada tá assistindo lá. Aí, ó. Ô, Xuxinha. Beijo. Ó, abaixa isso daí, cara. Pelo amor de Deus. Tá. Ele quer ouvir a voz dele. Acho que a voz dele é bonita. Não, é não. Fala mais. Tá bom. Vamos voltar pro assunto música. Que ali, vamos continuar no Sempre Lança. Vamos falar da outra formação que veio. O Lucas, o Marcel... Tem mais antes, não quer falar? Tem mais antes. Tem? Tem. Conta aí a história aí. Não, o Diego, a gente tocou. Tá, tinha o Melô, né? Depois veio o Diego. Não, mas a mais marcante foi agora. Uma marcante foi ali. Não, vamos à formação aí, demorou. É, que a formação que foi mais marcante, que aí veio o lance do DVD, que vocês fizeram. Sim, não. Teve o Lucas, teve o Marcel, teve o Alisson também. Não é o Alisson? É Alisson? É o Alisson Moranguinho. Uhum. É, nessa época aí, vocês pareciam ser os caras, tipo assim, cumplicidade, parceria. Não, mas não parecia. Era. Era? É, era muito, porque assim, ninguém consegue morar, pelo menos da minha parte, certo? Ninguém consegue morar tanto tempo junto na falsidade, a não ser que a pessoa consegue. Seja muito cobra. Tipo assim, muito, tá ligado? Muita resenha, uhum. Muito... Mas eu sempre agi de coração, certo? Mas, tipo assim, coisas que aconteceram, eu mesmo fui o culpado por ser purão com as pessoas, entendeu? Ontem troquei uma ideia com o Rá, tá ligado? E, tipo assim, coisas que eu vivi há um tempo atrás, né? Ele vive hoje, né? Só que como ele tem mais experiência que eu, ele lida de uma maneira diferente. Sim. Tá ligado? Mas uma coisa é certa, ele falou pra mim assim, cara, quando a gente traz uma outra pessoa, né? Do estado, chama outra pessoa, vou ficar aí contigo aí, entendeu? Tipo, nós não somos daqui, a gente sabe como é que é. Sim. O cara fica uma aposta, certo? Mas é uma aposta, o cara tem que ser destemido realmente, entendeu? Mas é uma aposta, mas tu não deixa de ficar na responsabilidade da outra pessoa. Pelo menos por um tempo. Até o cara se situar, entendeu? Até o cara ficar... Qual que seria a palavra aqui? Mais independente, certo? Mas, claro que... Tipo, nesse decorrer, muitas pessoas ajudaram nós, tá ligado? Mas realmente... Na época, no começo, os moleques seguiram meu direcionamento, né? Seguiram meu direcionamento e por isso que a gente
foi se unindo, foi acontecendo as coisas, realmente, diria como uma família. Pelo menos eu, né? Talvez o Alisson, não sei. O Marcial, ele sempre foi mais assim, ele gostava mais de ter a casa dele, viver a vida dele, tá ligado? Uhum. E foi o que ele fez, né? Mas sempre que a gente precisava um do outro, tava, né? Tava firmeza, entendeu? Mas pro final, o jogo virou. Mais pro final, né, cara? A gente já não conseguia mais nem subir no palco juntos, entendeu? Eu só queria chegar ali, pegar meu dinheiro e sair correndo, tá ligado? Já subia, doido pro trampo acabar logo. Eu já não conseguia mais falar a linguagem musical, assim, tá ligado? Ah, vamos, tá ligado? Pra mim, parecia que tudo já não tava fazendo mais sentido, entendeu? Já não aguentava mais, né? Mas eu procurei manter o meu... Minha ética, eu só queria que acabasse aquele ano. E aquele ano acabou. Entendeu? E tipo assim, como a gente agia como uma... Morava junto com tipo, uma família, muitas vezes nós brigou, nós discutiu dentro de casa mesmo, e muitas vezes nós se resolveu. Uhum. Entendeu? Mas quando chega aquele ponto assim, ó, que tu não quer mais discutir, que tu não quer mais... tá perto das pessoas, só quer que aquilo ali acabe, entendeu? Mas por outro lado, tinha toda uma história, toda uma trajetória, tá ligado? O cara acaba assim, ah, fica com dois corações e tal, mas hoje eu vejo que quando dá, dá, quando não dá, não dá. Sim. O que eu quero dizer? Enquanto tem a parceria, a cumplicidade, mas quando rola inveja, quando rola, tipo, esse bagulho assim mesmo, tá ligado? Que foi o que eu senti. Tipo, eu tive várias sensações, assim. Mas uma delas foi um certo tipo de inveja, alguma coisa assim. Entendeu? E aquele sentimento de, não. Tipo, agora não preciso mais do cara, eu vou, pronto. Só que tem pessoas que é assim. Muitas, tá ligado? Eu não digo a palavra, não é nem usar, tá ligado? A palavra, eu acho que seria oportunismo. Uhum. Tá ligado? Eu tenho medo dessa palavra. Tem pessoas oportunistas, certo? E... deu um problema essa palavra aqui. Sério mesmo? Não, mas eu falo. Não, tem nada a ver. Mas eu falo porque foi isso que eu senti, entendeu? Uhum. Né? Depois de tanto tempo e tal. Tá ligado? Eu tenho pessoas que me ajudaram, que eu vou ser grato. Se eu nunca mais ver, eu nunca falar, mas eu vou me lembrar. Tem pessoas que eu vou ser grato o resto da minha vida. Entendeu? O que essa pessoa fez? Às vezes, de uma mínima coisa até uma coisa maior. Uhum. Entendeu? Não adianta. Isso ninguém vai tirar de mim. É a gratidão que eu tenho pelas pessoas, entendeu? Então, só que tem gente que não é assim. Não, ninguém me deve nada. Eu acredito que não devo nada pra ninguém. Mas, antes de chegar no final dessa trajetória, vou falar da informação. Até falei com o Nego Dinho ontem. Os caras ficaram famosos, apareceram na TV, cara. Vocês foram presos, cara. Eu falei, não vamos. Não, mentira, eu que enfogueirava mesmo, mas não ia dar nada. Vamos embora. No meio da pandemia, os caras fazem um evento fodido. Uhum. Vai todo mundo preso. Daqui a pouco tu liga até a televisão, tá os caras aqui, ó. Tudo pra cadeia. Todo mundo preso. Mas, cara, não precisava, cara. O quê? Não precisava, tá tocando. É, entendeu? Isso. É, isso tá tocando. Verdade. Aí, tipo assim... Eu não posso falar nada, eu toquei. Cara, também. Foi 2 anos de pandemia, tá ligado? Aí, tipo assim, tem muito nego que, tipo, ah, é... meu ver, se sentiu maioral. Ah, porque esses caras estão fazendo isso, esses caras estão fazendo aquilo. É muita hipocrisia, tá ligado? A pandemia começou 2019 para 2020, né? Isso. Metade de 2020, porque tinha mais um ano e meio ainda de pandemia. Uhum. Deu lockdown, acho que total, né? Uhum. Só que quando virou o ano para 2021, o nego tava... Acho que não deu um ano, na verdade. Os caras não... Aí o nego que tava falando, que tava não sei o que tava, acho que, né? Melhorando, no caso. E não sei o que. Todo mundo foi pra rua tocar, mano. Todo mundo queria fazer um pagodinho em algum lugar. Uhum. Entendeu? Tanto dos grupos, aí a galera. A galera cansou de ficar dentro de casa e não sei o que. Não, infelizmente, não tem como viver assim, né? Aí,
teve oportunidade, tá ligado? Da gente fazer e tal. Só que assim, na época, a gente não foi preso, a gente foi. Tanto que a gente não pisou na delegacia, né? Não? A gente foi pro batalhão. Entendeu? Porque tinha um tenente lá que tava bem brabão e tal. Ah, vai todo mundo pro batalhão. E daí já aquela resenha da mídia, né? Sim. Não, aproveitadinha e tal. Tenente, tu é me ouvindo e não. Então daí tal, tá, e teve aquela mídia. Mas a gente foi pro batalhão, assinou o termo. Assinou o termo e tal, a galera, tudo. Aí tava trio pagodinho, meu. Nossa, os caras até de manhã lá. Até de manhã, porque era muita gente. Que isso, mano. Foi até o nego que tava lá na o Cotino também foi. Aí, quem? O nego também que tava curtindo também foi preso. Sim, é muita gente, não me engano, era 70, 80 pessoas. Que isso, cara. Entendeu? Daí, as pessoas assim, meio que fizeram meio que pá, tá ligado? Uhum. Depois, aí entrou uma lei no estado do Paraná que era propagação da doença, se eu não me engano. Né? Uhum. Proliferação, eu acho. Proliferação. Da doença e tal. Aí que virou o crime. Tá ligado? Uhum. Que foi onde a rapaziada tava tocando também, que nem tava todo mundo. Na época já tava todo mundo tocando. Assim, né? Daí a rapaziada que acabou sendo mais penalizado mesmo, uhum, foi o tatu. Verdade. Tá ligado? Porque daí tinha virado um crime e tal, mas daí o pagode tava marcado e virou no dia. Só que os caras só estavam esperando pra acontecer aquilo ali, tá ligado? Uhum. Tem um pouco mais de mídia, não sei o que, não sei o que lá, tá ligado? Uhum. E... mas aí, graças a Deus, foi resolvido, né, cara? Ninguém foi preso, então? Ninguém teve que pagar fiança? Não. Com a gente não aconteceu isso, entendeu? Na época. A gente só assinou o termo. Aí que nem aconteceu assim. Eu, porque tinha RG aqui do Paraná, uhum, certo? Mas, por exemplo, eu acho que, se não me engano, meu primo Bis, aí os outros que eram de fora, que só tinham documento de fora, acabaram chegando, nem assinando esse termo, uhum, entendeu? Porque era documento de fora e tal. Ah, porque seria só pra residente mesmo, Dudu. É, entendeu? Então, mas não, né, coisas que o cara tava sujeito a acontecer, entendeu? Sim. Podia ter acontecido bem antes, então. Cara, como que foi aquele planejamento ali, na mesma formação do DVD ali, vocês? O que que deu na mente de vocês? Foi muito louco. Foi muita determinação, certo? Mas hoje eu vejo, tá ligado? Tipo assim, a gente sempre teve muita vontade, a gente sempre teve muita... Ó, rapaziada, vamos fazer? Ah, mas não, não. Então vamos fazer. Tá ligado? Nessas partes aí, tá ligado? O Lucas, ele sempre foi também, tipo, na resenha da, tá ligado? Eu incentivava ele, me incentivava, vamos fazer. Uhum. Sabe? Então, vamos fazer como? Não sei. Mas vamos fazer. Nós vamos cair dentro. Tá ligado? Só que, se vocês verem até hoje, em Curitiba, a gente não tem ainda uma tecnologia que tem nos outros lugares, que oferece uma qualidade de imagem, uhum, que tem nos outros lugares. Porque senão eu acredito que se tivesse assim mesmo... É, claro, tem bandas que fazem o audiovisual, né? Mas traz de fora. Traz de fora, entendeu? E eu acho que hoje, em Curitiba, eu acho que se a gente tivesse mais facilidade... Sim. A maioria das bandas já estaria com audiovisual na internet, bombando. Uhum. Tá ligado? E a gente fez essa loucura. Por quê? Porque a gente viu que era o que ia funcionar. Pô, era 2019, tá ligado? 2019. Uhum. Não tinha nem ainda churrasquinho do Menos é Mais. Não. Tá ligado? Tava começando a dar bom, todo mundo gravando EPzinho de 5 musiquinhos tacando no YouTube. Certo? Mas de audiovisual não tinha. Tá ligado? Se desse certo, mano. Se tivesse dado certo. Se a gente tivesse contato com um cara de câmera boa, um cara, um editor bom, tá ligado? Um cara de... Porque precisa de tudo isso, é toda uma equipe, tudo, né? Sim. Não é fácil, não é trampo fácil, né? Eu, com certeza, o Sempre Lance teria inovado o Curitiba. Tá ligado? Uhum. Isso eu tenho certeza, porque a gente foi e meteu muita cara. Tá ligado? Talvez por nós ser de fora e não acreditar que não tinha como fazer... Entendeu? Talvez hoje as bandas não fazem ainda porque acredita que não tem como fazer. Uhum. Entendeu?
Enquanto isso, tu olhar material lá dos caras de audiovisual no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, tá ligado? São Paulo, Rio, todo mundo, né? Qualquer um chega ali, o cara faz acontecer o audiovisual. E com qualidade. Sim. Entendeu? Com qualidade. Imagina, cara. Mas falaram que o do Lelê tá bom. Eu não sei se não saiu. Não cheguei a ver. Não sei. Eu não sei se saiu ainda. Falaram que tá bom, não sei se saiu, sei mas lá. Mas agora, já tá na hora, né, Osmar? Uhum. Já tá na hora. Não sei também se o pessoal daqui. Já tá na hora de contratar uma puta de começar a acontecer, né, cara? Entendeu? Tá na hora de começar. A gente precisa, cara. Tá mostrando a cara, né? De Curitiba. Eu acho que a gente tá muito fechado aqui. Entendeu? A gente não tem uma rádio que incentiva. É, isso que eu nunca vi por aqui. Um negócio assim. Talvez até tenha umas tentativas, tipo assim. Uhum. Umas tentativas assim. A rádio tal faz o disputa ali. Uhum. Certo? Ah, o melhor ganha. Mas aí, por incrível que pareça, sempre ganha só o sertanejo. Né? Onde? A gente participou. Na 98? Uhum, a gente participou. Na 98, claro que só vai ganhar sertanejo. A gente participou, tá ligado? A gente participou na 98. No ano, eu não lembro que ano foi. A gente foi para as quartas ou semifinal. Não lembro. E esse bagulho não é pra você que tu grava uma música com o cara? Não. Que aí... Cada um bota sua música lá e marcha. Então, aí você a tua música vai lá. Tipo, tu... Aí tem que ligar para pedir? É, ficar votando. Vai, votando, entendeu? Eu participei dessa parada, só que eu participei com... Em vez de não ter nada, já tem isso, tá bom. Né, mas assim... O que que ele tá rindo? É o bicho, cara. Ah. Ele é força de comida. Aí, cara, pode falar aí. Mas, cara, eu lembro desse bagulho, que era no Vitória Vila, que tinha a disputa das bandas, que as bandas iam lá tocar. Aí depois tinha o lance das votações, que tu votava pela internet, sei lá, se não me engano. Aí teve até uma época que eu participei, quem ganhou foi a Lucina. Que daí gravar música com o Pixote. Isso. Aí foi essa. Mas foi isso daí que eu lembro. Não sei se é esse concurso que tá falando. Se eu não, não, é do 98. Eu só não esqueci o nome, cara. Eu esqueci o nome. Sabe? Daí. Mas enfim, eu acho que falta, né, cara? Falta. Uhum. Que nem essa ideia aqui de vocês aqui, mano. Essa galera. Vamos colocar bem franco assim. A galera do pagode tem que comprar mais essa ideia aqui. Uhum. Tá ligado? Tem que participar mais, entendeu? Que, se for ver bem mesmo, o nosso movimento, ele não tem muita coisa aqui não, mano. Não. Tá ligado? Na verdade, cara. Cada um fazendo o seu e tchau. E eu acho que só aqui que não tem isso, cara. Uhum. Entendeu? Na verdade, tipo assim... Mas quando é site de fofoca, história. Eu nunca ouvi disso. Isso é verdade. Mas nem site, como é que fala? Página. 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 Aí foi história, pô. Mas por isso que ontem eu perguntei pro Negudinho até... O que ele acha da união dos músicos aqui em Curitiba? Se os caras são unidos, se não são. Porque cada lugar é um lugar, né? A gente vê que os caras do sertanejo aí, os caras são unidão, mano. Tipo, é um segurando o braço do outro, não, vambora. Um vem no meu DVD, revela um e tal. Aí... É feat direto. É. Ah, é feat em cima de feat. Eu procuro me unir. Tá ligado? Ser prestativo. O que é ser prestativo? Meu ver. Ou, vai ali, canta umas músicas ali. Não é que eu sou fominha, eu só quero ser prestativo. Uhum. Ah, vamos no meu aniversário? Vamos, mano. Vou com prazer, vou, tá ligado? Com nossa. Sim, se a gente tá no meio aqui, não gostar do que faz, mano, tá no ramo errado, tá ligado? Tem gente que se dói de, tá ligado? Não, mano. Tá ligado? Não vou ir, não sei o que, não sei o que lá, tá ligado? Mas... Eu vou com prazer, vou pro cara se unir mesmo, tá ligado? Sim, sim. Só que, geralmente, eu acho que todo ano, dois, três anos, vai vindo geração de banda nova. Vai. Meu tá Deus, ligado? O que apareceu de banda nova esse ano? Aí o cara tá aqui, tá acompanhando a história. Por exemplo, tá 14 anos aqui, o Gui tá agora. Aí tu já viu muita coisa acontecer. Muita casa abrir, muita casa bombar. Mesma casa que bombou, porque ela fechou. Uhum. Entendeu? Aí vamos pular pra outra, certo? Bem-vindos ao grupo novo, certo? Sim. Aí, só que eu acho que eu também já fui assim. Tá ligado? Ah, tô com a minha banda tá um ano aqui tocando, então... Daí,
eu já tô estourado. Então é o seguinte, ah, não vou falar mais, não vou nem pá, porque eu já tô igual o Adriano Rosa. Tá louco, pai? Adriano Rosa pra mim realmente é uma lenda. Me espelho pra caramba nele. Tá ligado? É uma lenda mesmo. Me espelho pra caramba nele, cara. Assim como tem outros aí que eu podia, tá ligado? Sim. Tá falando, é cara que conhece tudo da noite aí, mano. Que já viveu, coisa rara e tal. Aí, mas lá no meu estado, a gente não tem muito essa mania, tá ligado? Tipo assim, mas eu vejo que daí tem uma molecada nova, tá ligado? Vem ali, chega por ti. Ah, cadê Léo Osmar? Tá bom. Nem toca direito, ou nem, pá, não me serve. Já viu isso ou não? Já. Não, sobre a minha pessoa. Presenciou? Não, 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 não. Um exemplo. Ah, se eu presenciei. A situação. Não, isso já. Várias vezes. Cara, tem uma bagagem, tem uma história, nego, tipo... Até aqui mesmo, tem uns que fazem isso. Mas, porém, eles fazem, mas a maioria dos caras que eles falam que não são nada, estão tocando. É de onde eu venho, mano. De lá do Rio, lá é o que eu mais vi, pô. Só que lá no Rio é o seguinte, mano. Lá no Rio, os caras ruins não vão tocar. Aí, talvez... Aqui já não tem, aqui já vamos embora. Vamos embora, foda-se. Talvez por isso o cara mais um pouquinho da antiga não vai estender a mão, não vai levar junto, não vai nem indicar numa casa que ele já toca tempo. Sim. Aquela galera que tá fazendo isso. Uhum. Isso causa uma desunião. Tá ligado? Isso causa uma desunião. Ah, mas o cara tá aprendendo a tocar, já acha que toca um monte. Não, mano, mas cada um no seu tempo. Daqui um pouquinho o cara vai aprender a tocar. Ou não também, daí, tá ligado? Mas depende do empenho do cara depende também. Depende do empenho do cara, tá ligado? Mas a gente tem que estar sempre torcendo pro bagulho. Sim, mas cara, mas eu acho que, tipo assim, o pessoal tá começando a defasar a música. Isso não é de hoje, já é de muito tempo. O pessoal tá começando a defasar a música, por quê? O nego acha que música é tipo como se você tivesse aqui, ó. Agora a gente pegando amendoim aqui e comer. Fácil. Não é assim, mano. Você tem que ter uma preparação, você tem que estudar. Não é, é uma profissão, cara. Não tem que fazer aquilo ali bem. Igual o Diego estava conversando comigo, que a gente tava conversando sobre o lance de violão e não sei o quê. E tem uns caras que vai lá, pô, os caras não mostram o trampo. Mano. Se você quer pegar um instrumento, você tem que estudar o instrumento. Você tem que conhecer o instrumento, conhecer o braço e tal. Pô, foi igual eu falo, o pessoal, pô, mano, me dá aula de violão ou não sei o quê. Cara, eu não sou nem violonista. Só que pra pegar o violão, eu tive que estudar. Eu não vou pegar o violão pra sair na pista pra fazer vergonha, velho. Só que assim... É tudo uma preparação. É legal, que nem legal do ano passado. Vamos supor, muita gente que toca harmonia na cidade se juntou. Ah, vou viver de freelance. Não quero ter um grupo, viver de freelance. É direito de cada um, tá ligado? E o nosso freelance vai ser X, tá ligado? Mas aí o teu vale, daqui a pouquinho o meu não vale, mas eu tô me igualando ao que vocês estudaram um monte, e eu não estudei nada, mas tá eu, no bolo. Entendeu? Mas eu tô no bolo que nem vocês. Tá acontecendo isso ou não? Tá. Entendeu? Aí... contratante, os outros integrantes tal. Tem que engolir isso. Tá ligado? Não, o cara tem que ser, eu acho que o cara tem que ser coerente, né, mano? O cara tem que ser coerente. Não, mas o negócio é o seguinte, eu tô estudando ainda ali, ó. Então chama o cara, leva o cara, entendeu? Porque eu não vou responder o teu trampo. Seja sincero. Porque é muito fácil, ah, eu quero, eu vou. Entendeu? Daí, só que chega na hora... Toca aí, meu. Vamos tocar o parabéns. Hã? Porra, parabéns. Ué? Toca aí, meu. Deixa acontecer. Como que é? Como que toca essa? Tá ligado, meu? Então, daí chega na hora... Meu Deus, cadê meu Pix? Cadê o meu dinheiro? Não, cara. Eu concordo com você. Porém, eu concordo e discordo. Certo. Por quê? Tipo assim, concordo por quê? Cara, o cara não estudou. Uhum. Porra, mano. Real. Não tem que receber o mesmo que as outras pessoas estudam. Isso daí é certo. Porém, tem o outro lado. Não falo do teu caso, mas falo do caso de outras pessoas. Padronizar? Não. Não é nesse caso. É, também é padronizar. A gente queria padronizar por quê? Vamos supor. Ah, você estudou e eu não estudei. Aí... O Gui tem um trampo lá dele lá. Tem cara que é assim. O Gui tem o trampo dele, não quer saber. Ele vai chamar quem? Que tá pagando, que ele vai poder pagar mais barato. Quem vai pagar mais barato? Eu que não estudei. Um exemplo. Vai pagar eu que não estudei, vou cobrar mais barato pra ele e vou lá tocar.
Ah, pô, não vou pagar o gauchinho. Tem cara que é assim, não vou pagar o gauchinho, porque o gaucho eu vou pagar R$200. Hoje eu pago, sei lá, 130. Não, assim. Mas se eu quero fazer um trabalho bom, eu vou pagar. É, mas é isso que eu tô falando, mas quem quer fazer trabalho bom? O cara não pensa no resultado, o cara pensa no valor. Você sim, você é um dos poucos, mas... O cara não pensa no resultado, pensa no valor. Eu faço raiva, que daí seguindo a ordem, eu vou ter que pagar o cara, entendeu? Isso serve pra qualquer um, pra percussionista, pra... tá ligado? Ah, padronizar, pra mim, padronizar, é todo mundo estudar, então. É, claro. Todo mundo tocar o repertório que toca na noite aqui, entendeu? Ah, tu fazer, ah, meu, mas daí é o seguinte, tá, meu, eu só toco samba, então eu não vou me meter lá no pagode. E daí quando vê... Eu tô lá no pagode, certo? Porra, o repertório que a gente toca na noite aí é difícil quando sai uma musiquinha outra diferente. Pra fazer uma musiquinha outra diferente tem que ter um grupo ali, tem que ter um teu repertório montado ali, né? Entendeu? Mas, tipo assim, ah, claro, tá todo mundo trabalhando pra caramba, às vezes o cara precisa, entendeu? Às vezes o cara precisa. Mas tem vezes que eu me sinto enganado, tipo. Entendeu? Tem vezes que eu me sinto enganado. Daí, ah, mas foi indicação do outro. Ah, ou então, ah, eu não... Tá, eu te chamei tu. Ah, não, vou mandar outra ali. Eu pergunto. O cara faz meu trampo que tu? Não, o cara faz. Então, do beleza, pelo tua resposta. Pelo tua resposta. Sim. E era isso aí, entendeu? Mas eu gostaria muito mesmo que padronizasse todas as coisas aí, tipo... Não, mas não vai acontecer isso nunca. Cara, já que estamos nesse papo também, o Tio falou da formação... Vamos agora pro final da formação. Do final dessa formação do Lucas, Maciel e Alisson. O que realmente rolou pra acabar essa formação? Porque há boatos. Há vários boatos. Então eu te queria saber qual foi a real. Eu sempre tenho pergunta também. Você tem pergunta no meu direct. Qual foi a real? O término. Término não, né? A saída desses três, que eles saíram praticamente juntos. Certo, né? Saíram juntos. Né? Saíram juntos. E teve já bafafá de um lado, teve conversa do outro. O que aconteceu na real ali, com os caras sair? Tá perguntando, eu falei que ia falar, vou falar na real. Certo? A real o quê? O moleque chegou muito novo aqui. Certo? Não lembro a idade do Lucas quando ele chegou aqui. Mas era novo. O Alisson novo. O Marcel já era mais vivido, mas assim, tava em outro ritmo, certo? Aí, eu falei, rapaziada, vamos fazer uma coisa só, vamos estudar, vamos crescer junto, porque na verdade, tipo assim, musicalmente, era bem, bem precário as coisas, entendeu? Não sou um baita músico, mas eu na época eu tinha mais noção. Mais visão. Até fazer essa pergunta já respondeu também. Tá ligado? Na época eu tinha mais noção, mais visão. Sabia o que eu queria pra mim. Entendeu? Automaticamente, eu queria fazer do meu jeito. Né? Mas até então, até um tempo serviu pra eles. Porque funcionou do meu jeito. Até um tempo serviu pra eles fazerem do meu jeito. Certo? Funcionou, não tinha. Vou falar bem na real, não tinha uma banda ensaiadinha. Né? Tinha uma banda ensaiadinha. Não vou mentir, musicalmente não era tudo aquilo. Porque eu sempre. Tá ligado? Sempre, o cara sempre quer mais. Tá ligado? Quando eles acharam que começou a não servir mais, porque daí cada um já tava com suas roupas, cada um já tava com suas casas. Certo? Cada um já tinha sua vida. Por que que eles iam ficar trabalhando comigo se. Eu sempre, pô, vamos fazer tal coisa, vamos fazer tal coisa, vamos fazer tal coisa, vamos fazer tal coisa, certo? E eu já estava na banda, já fazia, se não me engano, 5 anos, certo? Mas ainda assim, eu sempre dei autonomia pra eles, tá ligado? Sempre dei autonomia, a gente foi, sempre foi uma parada, mas a decisão final eu que tomava. Sempre procurei tomar decisões corretas, entendeu? Talvez hoje alguém discorde, discorda, alguma coisa assim. E nesse último ano, cara, foi o que eu falei pra vocês. Agora eu já não preciso mais. Ah, eu quero tirar uma música. Nossa, essa música é chata. Essa música eu não quero. Tá, mas vai tocar o quê? Não, vou tocar o que a gente já toca já. Tá bom. Ah, vamos ensaiar. Pô, vamos ensaiar.
Sério, mas eu tenho que fazer isso, aquilo. Tenho que cuidar do filho. Ah, eu tenho que falar com a minha mulher. Certo? Uhum. Ou seja, no meu ver, na minha cabeça, a musicalidade já ficou pro segundo plano, porque daí já tava... Ah, nem sei se eu quero tocar mais. Tá ligado? Se o meu jeito foi incomodando eles, o jeito deles também foi me incomodando. Aí foi o que eu falei pra vocês. Tem uma hora que o cara já não quer mais discutir. O cara só quer que aquilo ali acabe. Entendeu? Por que que eu, hoje eu não sou amigo? Eu não queria nem estar falando neles aqui hoje. Porque eu... tá ligado? Falaram que o som tá top, mas só tem um balinho, sei lá, eu não sei, falaram aqui agora. Não, né? Deve ter as diferenças, isso vai ter em todo lugar, tá ligado? Por que que eu não, são pessoas assim, fora o oportunismo, tá ligado? Esse bagulho aí. Porque realmente são pessoas que eu levava a minha vida. Agora baixou a voz. Uhum. Mas hoje são pessoas que eu, assim... Por quê? É, pelo que eu entendi, assim, na cabeça deles, ah, vamos dar um golpe no Gauchinho, já que ele falou que a banda é dele, né? Ele falou que a banda é dele. Tipo, eles fizeram, depois eu fiquei sabendo que eles fizeram todo um grupo, né? Fala mais perto do microfone. Aqui? Uhum. Fizeram todo um grupo. Era todo um trâmite ali, né? Pra chegar no final do ano, fazer aniversário da banda, pegar o dinheiro e... Certo? Dias antes do aniversário da banda, os caras começaram a anunciar, tô fora da banda, só vou cumprir as datas. Aí eu cheguei no cara e falei, inclusive tem o grupo e tem as conversas no grupo ali. Daí, os caras, ah, vão tocar até que dia? Vamos tocar até o dia 23. Lembrando que era a última data que nós ia cumprir, né? Uhum. Mesmo não aguentando mais, só que é uma empresa, né, cara? A gente tem que cumprir com o combinado. Tá? Aí onde é que eu senti a sabotagem? Tá, eu concordei. Vocês vão sair, tá ligado? Só que na época nós tínhamos uma dívida. Nós... Eu tô pagando, na verdade. Né? Que nem o Bruno Martins, que se ele estiver assistindo, aí só agradecer, entendeu? Por tudo, por palavras, por... Né, na pandemia, nossa, ajudou nós muito aí. Outras pessoas também que ajudaram nós aí de coração, tá ligado? Bruno chegou e deu um dinheiro pra nós. Tá ligado? Aqui, rapaziada, ó. Vocês curtiram o Réveillon de vocês. Pá, mas depois vocês me pagam em data. Nós cinco. Uhum. Eu, Bis, Alisson, Lucas e o... Marcel. Então, aí nós ia chegar lá, ah, paga aqui nós isso aqui. Não, paga aqui, tá, ficou, toca aí. Chegava na hora, não pedia dinheiro, nada, não sei o que. O cara chegou, não, gurizada, toma, tá aqui, ó, o cachê. Certo? E a dívida continuava, certo? Daí os caras fez toda aquela parada e chegou no dia do aniversário. O aniversário foi, da banda foi, né, um dos melhores que teve, assim, pra nós. Daí, aí eu lembro que tinha uma agenda pra cumprir na outra semana. Chegou lá no camarim e falou, ah, não, por mim eu cancelo. Eu falei, tá bom, quero cancelar, cancele. Uhum. Entendeu? Não, porque não sei o que lá. Só que daí, isso era no... No aniversário foi no sábado, no domingo os caras já tinham agendado outros bagulhos pra tocar com outras bandas, com outras coisas. Os caras já estavam na ideia de... Não tinha agenda, mano. Tem lugares que a empresa nunca mais voltou por causa desses bagulhos. A gente tocava na Monk em toda sexta, tá ligado? E era o show nacional do MC Davi, se eu não me engano. Agora era um MC lá. O cara do violão não foi pra sabotar a banda na casa. O Marcel. Exatamente. Uhum. Entendeu? A gente não pôde tocar. Sim. A gente deixou a casa na mão. Uhum. Como é que a gente vai tocar com sax e um cavaquinho? Meu Deus do céu. Tá entendendo? Uhum. Pedi desculpa pros caras, entendeu? Mas não tinha o que fazer. Ainda... O JS, meu parceirão, falou, cara, quer tocar na outra sexta? Falei, mano, não quero. Tá ligado? Não quero tocar na outra sexta porque... Imagina, cara, como que eu vou montar outra banda agora? Tá ligado? Os caras... Beleza. Daí os caras cancelou
umas paradas e tal. Mas eu também precisava daquele dinheiro que eu ia tocar. Tava me programando, pô, era Natal, né? Não sei o quê. Aí cada um vendeu seus Pix. Vendeu seus ingressos, as pulseiras, e cada um fez uma grana legal, né? Aí. Só que sobrou o dinheiro da entrada das maquininhas. Tá ligado? Na entrada das maquininhas. E daí. E eu disse, pô, cara, agora o que eu vou fazer, né, cara? Agora como é que eu vou montar? E o bicho tava comigo. Não, mas eu tô contigo, pá, meu primo, né? Uhum. Daí. O bicho chegou pra mim assim: ô, meu. É. Mas aí quando o dinheiro das maquininhas? Eu disse, quarta-feira. Daí, pois é, né? Eu ganho cachê. E tu vai dividir o dinheiro com os caras. Os caras, cara. Né? Não sabe o que os caras saíram. Uhum. Os caras te deixaram empenhado. Certo? Aí. Vê se melhorou, gente, o áudio. Pode falar. Aí, eu peguei. Eu bispo falou assim, tá, mas aí. Quando vê. Deu bispo assim pra mim, né? Sabe, né? Que a dívida com o Bruno, tu vai continuar acabando, a dívida vai ser só tua e minha, né? Porque o bispo também pegou a grana do Bruno, né? Aham. Uhum. Sim. Pelo menos aqui tá bom. Ele disse que. Daí ele disse pra mim, não, a dívida vai ser nossa, que a gente vai continuar com a banda. Sim. Né? Chegou no dia, caiu o dinheiro das máquinas. Eu mandei o áudio no grupo e falei, rapaziada, o negócio é o seguinte. É, eu vou pegar o dinheiro que sobrou nas máquinas, certo? Cada um já fica com o que vendeu dos seus Pix, certo? Com esse dinheiro, eu vou pagar a banda de apoio, vou pagar as despesas que deu na festa, certo? Uhum. E vou mandar aqui, ó, na época, eu disse, além do que vocês já venderam, eu vou mandar R$250 para cada um, exceto o teu, Marcel, que eu vou dividir entre os músicos que foram lá na Monken, ficaram te esperando ontem, na sexta. Eu vou dividir o teu dinheiro e vou mandar mais pros caras. Tá ligado? Porque todo mundo gastou de Uber, gastou de... Gasolina e tal. Entendeu? E foi o que eu fiz. Peguei o dinheiro dele e dividi com os caras. Entendeu? E com a dívida com o Bruno, vocês não precisam se preocupar mais. Porque como eu vou seguir com a banda, cada vez que ele precisar da gente, eu vou lá, vou tocar, vou pagar quem tiver que tocar, entendeu? Aí, se eu não me engano, o Bruno fez uma ou duas datas pro Bruno, entendeu? Aí ele me ajudou com... Porque quando eu fui falar pro Bruno que era eu que era responsável agora e tal, não sei o quê, ele falou, meu irmão, já sei de tudo, entendeu? Tu foi empreendedor, palavras deles, né? Que realmente, tu tem a dívida comigo agora, entendeu? Porque os caras não querem nem saber. Os caras cancelou e tudo mais e... Então, por esse motivo, tá ligado? Porque os caras queriam saber do dinheiro. Não sei o quê. Uhum. Por esse motivo, e tipo assim, porque eu não, já não, o convívio em si, a falsidade em si, ela já tava demais. Eu só queria subir no palco e ir pra minha casa. Não vi a hora de acabar. Tá ligado? Acabar e quando, parece que depois que, lá vem minha alma assim, depois que eu, acabou o aniversário, tá ligado? Falei, os caras falaram, não, né, me cancela, vou cancelar e tal. Falei, ah, então cancela, então deixa assim. Tá ligado? Claro, depois eu fui, liguei pros contratantes, porra, mano, tá ligado? Pedi desculpa e tal, né? Inclusive, ó, pra te ver como a gente fica, tem o dono do Espetinho Brasil, acho que é Patrick o nome dele, certo? Eu fui, conversei com ele, era o frente da banda. É o Patrick, é. Fui em frente, né? Fiquei sabendo que ele estava falando mal de mim lá em Pinhais, por quê? Porque nós estávamos tocando, nós tínhamos um compromisso lá. E os caras começaram, eu não quero ir. Ele ficou esperando a gente lá. Lá nos Petinhos? É. Ixi. Entendeu? Consequentemente, o cara colocou tudo a culpa em mim. Uhum. Entendeu? Mas eu não cheguei, dei satisfação pra ele, ah, cara, os caras que não quiseram ir, os caras que falaram que não sei o que, os caras só falavam os meninos, não sei o que, cancela. Realmente, daí chegou uma corda boa, a maioria vence. Mas por que tu não montou uma gig e foi? Mas aí não existia isso, tá ligado, mano? Não existia isso, era banda sempre lança. Não, mano. Tá ligado? Hoje, com os outros. Pois é.
entendeu? Pois é, não tinha isso, não tinha como, tá ligado? Uhum. Não tinha como, eu nunca toquei sem os caras, assim, entendeu? Onde ia um e os outros, uhum, tá ligado? Inclusive, quando o Kevinho entrou na banda, um dos meus comprometimentos pra ele, se nós tocássemos na esquina, ele ia junto. Quem? O Kevinho, que moleque tocava sax. Ah, tá. Toca o sax, Kev, né? Sim, Kev viajou comigo esse dia. Tá ligado? E disse, pô, mano, eu falei pra ele, não, tu é um músico que a banda precisa e tal. E o cara, eu acho ele bom demais, tá, uhum, ligado, mano? Então, graças a Deus, sempre cumpri minha palavra com ele também, tá ligado? Às vezes os caras, não, pá, vamos deixar o sax. Não, não, vamos levar o sax, não sei o quê. Ele dizia, não, deixa o surdo, então, né? E levamos um cara, porque o cara, ele largou o trampo pra viver disso. E nós comprometeu com ele, vai ter que levar ele, entendeu? Sim. E basicamente foi isso, né, cara? Tipo, peguei assim, tipo, acho que a gente, acho que tantos caras quanto eu, pra mim, não, sabe? Mas hoje vocês não se falam, vocês acham que são falsos, cara? Foram falsos com você, vocês não falam, não se falam mais? Cara, eu, esses são meus motivos, entendeu? Uhum. Eu não aguentava mais, eu acho que talvez foi o tempo mesmo que saturou, entendeu? Uhum. Mas eu fui sentindo essa ingratidão. E a falsidade. Também. Também. Fui sentindo muito isso. Uhum. Tá ligado? Então daí eu cheguei no meu limite. E dessa formação agora que vocês estão, que ali é família agora, né? Sim. Até perguntei também o Nego Dinho ontem. Eu falei, ele já tirou a limpo, né? Eu queria ouvir até de você. Porque, como que foi dito que vocês, tipo, você ali se dá... Esse teu mesmo, não. Então é tipo C? É tipo C? Dois mais, então. Teu tá feio ali. Mas, tipo assim, fala que vocês se dão, mas, tipo assim, você no teu canto, o Nego Dinho no dele. Foi o que rolou. O Nego Dinho ali... E você aí, isso é verdade? Cara, eu não cheguei a acompanhar a live dele, né? Uhum. Mas talvez é isso, eu tô sabendo agora, entendeu? Porque é meu primo mais novo, né? Eu, com a minha família. Não foi ele que falou, tá? Não? Não. Certo. Pois é, por isso que eu fiquei surpreso. Não, não foi ele. Porque eu com a minha família... Se eu tiver que dar um abraço, se eu falar, se eu tiver que, sabe? Uhum. Eu sou transparentão, assim. Entendeu? Eu... Mas também se eu tiver que falar os bagulho na cara, entendeu? Eu falo. Eu acho que família é isso, mano. Uhum. Não é tudo flor, entendeu? Sim. Aí eu fico passando às vezes, já passei muito por primo chato. Mas assim, se precisar sair da minha cama, qualquer um da minha família ficar lá, ou qualquer um amigo meu, eu sou o cara que faz isso. Uhum. Entendeu? Tem que sair da minha casa pra minha família ficar, eu sou o cara que vou fazer isso. Uhum. Entendeu? Ah, mas o cara não tava falando comigo, mas o cara tá numa situação ruim. Azar, mano. Tá ligado? O cara vai ficar junto comigo, entendeu? Então, assim, hoje, eu procuro viver mais a minha vida. Entendeu? Se meus primos quiserem uma palavra amiga que precisar de mim, se me pedir, sim, eu vou pá, entendeu? Mas eu não vou dar o palpite em nada, eu só quero saber, meu, tu tá bem? Tá suave? Então tá bom, tá ligado? Então vamos junto, vamos se abraçar junto aí, né? Eu e o Bis, mano, às vezes nós discutimos pra caramba, mas de uma maneira saudável. Uhum. Uma maneira que eu quero somar na vida dele, entendeu? Sim. O Elton, Negudinho, ele me escuta mais assim do que fala, talvez porque sabe que eu sou mais velho e quero o bem dele, entendeu? Nunca quis o mal dele, entendeu? E pra mim, eu acho que se não fosse por causa deles hoje, né, eu estaria fazendo outro projeto, talvez estaria até cantando sertanejo, que eu gosto pra caramba. Que isso? Tá ligado? Mas enfim, quando eles estiverem abraçados em mim, eu vou me abraçar neles. Uhum. Entendeu? Tá, mas aí não tem esse lance de ele lá e você aqui não, né? Não. É tipo assim, eu procuro deixar ele ver a vida dele. Mas se ele precisar de mim, eu tô aqui. Entendi. Entendeu? Entendi. Vou dar um toque, tipo... Ah, musicalmente eu não sei coisa nenhuma, mas eu sou chato. Uhum. Tá ligado? Sou chatão.
Às vezes se incomoda, tá ligado? Sim. Mas nós vai ali, nós na conversa e tal. Uma coisa que eu fiquei, que eu tive que aprender também é a me comunicar melhor, cara. Eu era bem ignorantinho, hoje eu vejo isso. Era mesmo. Isso é verdade. Eu posso falar isso, isso é verdade. Era. Eu era. Meu Deus do céu. Ele era igual uma pessoa que eu te conheço. Eu era chucrinho, talvez isso, né, cara? Fica mais difícil as coisas, tal. Aham, uhum, é, isso é verdade. Mas também ninguém pode, ninguém, tá ligado? Uhum. Tipo assim, pô, eu sou o cara que tiver que tirar minha roupa pra te usar, mano. É, isso é verdade. Eu vou fazer, entendeu? Mas também não posso, pá. Então, eu digo, isso era um defeito meu. Uhum. Mas eu procurei trabalhar isso, hoje eu tenho mais paciência, procuro expressar melhor pra não me entender errado. Agora que tu tem 42 anos, né? Eu aprendi cedo, né, Osmar? Eu aprendi, eu tinha uns 26, assim. Me... Cara, até falando esse bagulho de ajuda e tal, tu dá moral pra geral, isso é real mesmo, que eu tô ligado. Eu lembro, não sei se foi contigo que eu comentei um lance do Natal, que eu tava mó deprê. Acho que foi 2016, mano. Tava sozinho. 2016. É, por aí. Nesse, mano, acho que Deus tocou no coração dele. Pô, vou ligar pro Osmar. Do nada. Foi do nada. Tu falou. E eu em casa aqui, mano, sem fazer. Cara, Natal, mano. Eu deprei pra caralho, nada pra fazer. Fui parado em casa. Aí ele me liga, pô, mano, tá onde? Não sei o que. Eu falei, tô em casa. Pô, quer passar falou. Um Natal? A gente não lembra. Foi de quando eu tava te perguntando, né, e como detalhe, é que era aqui, né? Natal. Aí tu falou, pô, mano, eu já passei um Natal com o Gauchinho já. Detalhe, foi um bagulho de Deus, mano, porque assim, ó. E nós não éramos muito próximos. Uhum. Nós sempre, né? Sim. Eu me lembrei o cara sozinho, velho. Tá ligado? E não era porque eu estava sozinho, minha casa, como é que tava? Tava cheia, mano. Tá ligado? Geral, era um bagulho louco, então sei que lá. E graças a Deus foi abençoado, né, cara? Uhum. Pô, foi muito legal. Fiquei... Foi abençoado, entendeu? 3 dias. E daí nós ficou uma resenha da hora. Mas, muito top pra esse dia. Da hora, entendeu? Eu nunca vou esquecer desse dia. E não foi assim, ah, vamos ali pra te tocar, não. Não teve nada pra tocar. Uhum. Era só cachaça. Curtia. Churrasco e. Churrasco. É. Vamos fazer outro churrasco. Banho de torneira de. Calor, mano. Calor do caramba. Entendeu? Saindo na rua pra comprar gole. Sem camisinha. Do caramba. E eu não me esqueço, mano. Parado pela Bop. Nossa senhora. Nossa, minha filha era pequenininha ainda, cara. Ela chegou em casa e eu. Mas não. Coitadinha, não choque, não choque. Até os polícia viram isso que tava ali. Mas a filha dele que salvou a gente, senão eu te apanhar pra caralho. Muito, muito. Mas é, mano. Mas, aí, continuando nesse assunto de ajudar, vamos polêmica, um pouquinho de polêmica, que tá muito, muito choradeira isso daqui. Não, mas antes disso, ele falou agora ajudar e tal, tu falou de questão de dos moleques se juntar, motivar e tal. Tu um dia já pensou em parar? Tipo assim, ó, vou parar com a música, tipo... Ainda não. Ficar de saco cheio de alguma parada, tipo assim, alguma parada te... Encher o pote e tu... Não, mas eu acho que assim, ó, que nem esse ano, pô... Eu acho que todo mundo, assim, da música já pensou uma época assim, ah, vou parar, vou largar essa então, porra. Então, cara, a música é muito viva em mim, assim, é, eu não... É um dos motivos também que eu já falei isso pro Adriano. Sim. Adriano Rosa, que eu, tipo assim, é, eu não vejo essa vontade de parar nele, eu não sei o que acontece, mas eu tenho ele como muito, muita referência, tá ligado? Tenho ele muito como minha referência, porque esse, é um cara que... Parece que todo ano ele se renova, cara. Entendeu? É coca. Não, tô... Dá uma cachaça então aí. E parece pra mim que todo ano ele se renova, tá ligado? Então, eu quero isso pra mim. Não, sim. Porque eu acho que, às vezes, pô, um novo projeto, um novo... Tá ligado? Isso só vai renovar o cara. Entendeu? Só vai renovar o cara. Então, não penso não, tá ligado? Eu penso em... Não, como eu falo, desde que eu cheguei aqui também, falei, pô, mas eu vi aqui... Como eu falo, o que eu sei hoje em dia, quando eu comecei com música, eu comecei tocando percussão. Sempre acompanhei meu pai pra cima e pra baixo. Aí se dedicou na Armona? Me dediquei na Armona por uma história bem, como é que eu vou te dizer? Bem complicada. Porque assim, era... A gente tem um grupo lá, né? A galera que deu um salve ontem. É, lá no Rio. Um grupo improviso. Eu achava tipo... que era um grupo, tipo, que tocava no improviso. Não, mas era assim mesmo. Era. Porque, tipo assim, o grupo era os amigos do futebol lá do meu tio. Né? Aí tinha eu e meu pai. No improviso lá na Lapa, né? Não. Eu tô falando do improviso da Lapa. Não era lá no... Achava que era um grupo.
aí a gente, tipo assim, se juntava. Aí, tipo assim, meu pai toca, aí eu também, tal. Aí meu tio, aí, pô, tem um outro amigo ali que também toca, tal. Tava no sanguezinho já. Já, todo mundo junto, aí, pô, vamos fazer um... No final do futebol, vamos fazer um samba, vamos. Juntava todo mundo ali pra poder fazer. Às vezes só ficava escasso de harmonia, né? É mais fácil tu achar alguém que toca percussão do que achar harmonia. Aí beleza, aí levava o cara. Aí todo ano, meu tio tinha uma excursão. Meu tio não, a galera do futebol, né? Aí meu tio organizava o samba. Aí beleza. Aí levou o cara uma vez. Aí levou de novo. Aí rolou uma frustração lá, porque tipo assim... Vamos supor, tu toca harmonia. Tu não vai fazer nada. Eu te chamo pra poder ir curtir uma festa com a gente. E vai todo mundo lá. Pô, todo mundo é amigo. A gente não vai... Quem não quer dinheiro? A gente vai curtir. Um ônibus pra te levar. Te pega na porta de casa. Te deixa na porta de casa. Só pra... Tu pode levar tua mulher, tua filha. E vai curtir um domingo com a tua família. Pô, tudo arregado e tal, tudo mais. E tu ainda vai querer receber. Pô, vai curtir. Todo mundo ali igual. Mas não desvalorizando o trabalho do cara. Mas pode fazer nessa condição? Ah, não posso. Todo ano tava ganhando. Todo ano tava ganhando. Eu falei, vou aprender a tocar. Vou aprender a tocar harmonia. Parti pra harmonia. Aí cheguei e falei, ó, ano que vem ele não vem, pô. Não vem. Vou tocar cavaco. Vou tocar cavaco. Aí teve. Teve a festa. Aí fui eu que toquei e tal. Aí ele, pô, teve. Aí um dia a gente se esbarrou. Aí ele tava tocando cavaco num barzinho lá perto de casa lá. Aí tinha o banjo em cima da mesa, eu fui, peguei o banjo, fiquei tocando. Pô, tô aprendendo a tocar mesmo, tal, que você quer. Pô, teve a excursão da bola lá? Teve. Pô, aí não chamaram, o que que houve e tal? Fizeram, outro fez cavaco lá ou não teve? Eu falei, não. É, teve cavaco, pô. Ele teve, pô. Ah, não me chamaram? Até estranho. Eu falei, não, eu que toquei, pô. Falei, eu que toquei. Porque pra mim era inadmissível, mano. Todo ano tinha. E todo ano tinha a gente fazia que, vamos supor, todo ano tem a resenha, eu faço questão de te levar e deixo pra você à vontade. Se for trabalho, eu vou fazer. Então vai só você, mano. Mas não, os caras te pagavam pra tu ir e tu ainda levava tua mulher, tua esposa, curtia. Tinha ônibus pra te buscar na porta de casa e levar, ou se não desse no ônibus, alguém disponibilizava vaga no carro. É só liberar o Uber já dá uma vida pros caras. Entendeu? Aí assim, então eu falei, não, mano, eu sou muito de ser coerente com as coisas. Falei, pô, geral do grupo aqui tá tudo na mesma causa, mano. A gente se junta, faz nosso pagode. E bem depois daí que eu fui pra pista. Fui pra pista. Porque na época eu queria aprender a tocar cavaco pra eu ficar em casa de resenha com meu pai, mais nada. Sim. Mais nada. Aí meu pai falou, tu vai aprender a tocar cavaco, tu não vai ficar só tocando dentro de casa. Não vai, pô. Não vai. Pra mim foi foda porque eu aprendi, assim, na tora. Foi violão na rua, violão na escola. Aí depois parti pro cavaco, larguei o violão, falei, ah, vou aprender violão, quero aprender cavaco. Fui. Sim. Burro. Tinha que ter pego o violão. Não, mas acho que agora já tá meio caminho andado, né? Não, é, agora às vezes lá eu pego o violão lá do Osmar lá, fico lá fazendo umas paradinhas lá, mas assim, não foi uma parada de eu estudar com alguém. Não. Eu também seria, né, egoísta falar assim, eu não estudei com ninguém. Teve a galera lá do Rio que... Eu vou ter que te dar aula porque eu não aguento mais tocar violão. Aí eu vou pra guitarra. Então teve mais. Uma galera que, tipo assim, pegou no meu... Não, quer aprender a tocar? Beleza. Vamos lá, tem um deles, é o Marquinho do Banjo, lá no Rio. Ele me levava pra cima e pra baixo com ele. Ele, ó, tem outro banjo aqui, me levava pras rodas de samba dele. Ia lá... Me botava na mesa com ele, ele tocando banjo lá, me dava um banjo também. Tu quer aprender? Assim que aprende, na rua. Entre outros amigos lá do meu pai lá também que ia me passando a paradinha. Então eu sou assim, eu sou fragmentos de samba pelo Rio, de quem conhece meu pai ou a galera lá. Tu quer aprender? Não, vamos, aqui, ó. Senta aí, pá. Botei, não, senta aí, pá. E eu indo no samba também, que eu já ficava observando já. Isso é top. Desde criança. Então... A minha caminhada na música aí pra aprender harmonia foi isso aí. Na rua, metendo a cara. Você cheio de orgulho já, pá. É, era pra ele estar tocando hoje em dia, então eu tive que aprender de qualquer jeito. Era pra ele estar tocando hoje em dia, que na época, novinho, ele pegava o cavaco e eu queria ficar com o cavaco na mão. Aí deixava de estudar pra eu ficar com o cavaco. Então eu atrapalhei, né? Mas desculpa, pai. Agora tá. Atrapalhei, mas eu falei, não, mas nesse dia tô mexendo no meu ego, mano. Eu falei, não, vou aprender, esse cara não vai tocar mais, não.
Caraca, rapidinho, só agradecendo a galera aí. A galera tá se inscrevendo no nosso canal, hein, mano? Isso. Pô, é isso daí, galera. Se inscreve aí. Pô, que legal. Tá subindo aí, hein? Inscritos aí. Que top, mano. Tá subindo, hein? Tá bem, tá gostoso, hein? Valeu, família. Pô, esse é o cara do Gauchinho, só porque... Não. Vou fazer até uma fofoquinha agora. Olha. Pô, falei, agora você vai... Vamos subir até essa audiência agora. Tem um cara que tá muito famoso aí em Curitiba pelas polêmicas que tá acontecendo, que é o Breno Sorriso. Tá acontecendo várias polêmicas com ele. E ele morou com você, certo? Eu não sei se nessa época foi o que aconteceu agora, que ele tava morando contigo, que apareceu um nego lá batendo nele. Foi lá na tua casa? Não foi. Não foi? Foi na casa de outra pessoa. Foi de outra pessoa. Porque eu fiquei sabendo um bagulho assim, mas você aprontava bastante, né, mano? Cara, na verdade, foi uma fase muito saudável, tá ligado? O Breno mesmo, ele sabe, eu era meio sistemático na baia, tá ligado? Uhum. Tipo assim, aquele mais chatão. Porque, mano, vamos sentar todo mundo pra almoçar, tá ligado? Às vezes os caras não gostavam, não sei o que, mas a gente acabou acostumando. Sim. Vamos comer todo mundo junto, que nem família, mas só que o seguinte, mano, ó. Daí, qual fita? Vai sentar na mesa sem camisa? Tá ligado? Ah. Tá ligado? Daí, até tipo... coroa mesmo, irmão. Não, chatão. Não viu, não? Ele pegou o boné ali, o boné em cima da mesa aí. Chatão. Tá ligado? Mas... Agora eu vi que tu é chato mesmo. Verdade, cara. Caralho, velho. Tá ligado? Que isso. Não, mas era um bagulho saudável, tá ligado? Uhum. Então, aí o Breno, daí, cara, e nós identificamos muito que daí era o cara sozinho também, uhum, aqui na cidade, entendeu? Conhece, apesar do cara conhecer todo mundo... O cara não deixa de ser sozinho. É, isso é verdade. O cara conhece todo mundo na rua. Entendeu? Uhum. Mas o Breno, o sonho dele, eu não sei quando ele sempre foi tocar no Liga Nós. Daí depois ele foi tocar no Liga Nós e não tocou mais. Ele tá fazendo o quê? Mano, ele sempre se jogava pro Liga Nós. Ó, ele morava, pé da mãe, morava com nós. Nós era cúmplice, nós era pá, nós para. Resenha mesmo. Tá ligado? Mas ele um dia meteu pra nós, não, vou lá onde é que tá o dinheiro. Vai lá puxar o saco do Quindão, será? Tu vai lá puxar o saco do Gustavo, então beleza. Então vai, ô arrombadinho. Nós brincava, tá ligado? E nós dava risada, tá ligado? Daí ele foi tocar no Liga Nós, daí ele saiu do lugar, entendi. Entendi, qual é que é do Bololô. No caso, na época, né? Ele era o Bololô. Agora é o Breno Sorriso. Eu já sei, porque ele... Eu não sei não, minto. Rola boatos, mas queremos o Breno aqui, né? Vai soltar esse bagulho. Que eu não posso afirmar, ele tem que estar aqui. É, tem gente, tem uma galerinha que pede ele também, pra trazer ele aqui. Nossa, ele tá bombando. É o Breno e agora o Marcelo Paixão. O Gauchinho a gente já conseguiu trazer. Era o Gauchinho e o Fábio Vidal. Conseguimos trazer o Fábio Vidal. O Fábio. Porra. Eu não cheguei esse ano, tava aí. Falou pra caramba. Porra. A live dele foi a mais estourada até hoje. Mais visualização e tudo. Cara, a gente tá muito quietinho hoje, mano. É que a gente não bebeu muito ainda. Vamos começar a polêmica. Mas sabe o que é? Tipo assim, geralmente... quem queria ver... Tipo, cara, polêmica, estresse com música e tal. Não. Não, eu sempre fui o cara que todo... Musicalmente, a maioria falava... Ah, esse cara é pau no cu, não quero tocar com ele. Porque, tipo assim, o cara ser chato. Uhum. Entendeu? Mas é aquele bagulho. Tem que pagar o cara. É, o justo, né? Entendeu? Mano. É o que eu falo, mano. Quando tu é coerente, o nego tá fica, se incomoda. Fala assim, mas as minas, sei que lá. O que eu vou dizer pra ti? Eu vou fazer um resumo, tá ligado? Tem algumas meninas que ficaram meio magoadas comigo? Pode ser? Mas eu nunca prometi nada pra ninguém, assim. Uhum. Entendeu? É isso que eu tô falando. Eu não sou aquele cara que vai chegar nas minas, não, eu vou ser o teu príncipe. Uhum. Entendeu? Então daí eu acho que isso já me isenta de muita coisa, porque assim como eu não sou o cara que promete muita coisa, eu sou o cara que estou preparado para tomar o pé na bunda também. Se tu não prometeu e não... O cara tem que estar disposto. Claro. Então no resumo só o fato é isso. De já não prometer já é meio caminho andado. Entendeu? Porque eu sei que tem nego aí que chega, meu Deus do céu, né? Agora eu tô com a mulher da minha vida, quero, não sei. Rapaz, o que eu mais vejo. Daí, o que eu mais vejo. Entendeu? Então, tipo... Igual o Gui tá com a mulher da vida dele. Desculpa, eu tive que falar. Até cocei o olho aqui, calar ele. Óbvio. Vamos ver qual é que é da brincadeirinha ali. Cara, a gente tem muito assunto, mano, contigo, mano. É muito assunto. Então vou ter que remarcar, né? Porque vai. É, tem que remarcar. Ó, tem que ter a parte 2, cara. Transariano. Só metendo transariano.
Puta merda. O que tu me diz isso daqui? É fraude, não? Fraude. É fraude? Aqui, ó. Transariano. Pode isso, Arnaldo. É elogio, não, é crítica. Eu não entendi muito bem, não. Mas vamos lá. Homem, tomara que não seja homem, né? É, porra, deve ser, tá o cara de homem. Não, tá, não. Tá. Você tá namorando? Pergunta aqui, ó. Você tá namorando? Pergunta. Cara, eu depois que eu fiquei casado 10 anos, né? Uhum, lembro. Foi uma experiência pra minha vida. Isso fez eu aprender muita coisa, entendeu? Então, desde então, acho que eu namorei um tempo, sim. Logo depois que eu me separei, eu namorei 2 meses. Só pra ter certeza, né? Será que é isso que eu quero mesmo? Só pra ter certeza. Aí não deu. Não deu. Então, daí, então, não namorei mais, tá ligado? Pô, na moral, vocês estão fracos na pergunta, hein? Pelo amor de Deus. Ah, tem bastante? Meu Deus do céu. Gauchinho tá namorando ainda a gerente do banco. Caralho. A gerente do banco? Deixa eu ver isso aqui. Pegou alguém do banco? Acho que deve estar te zoando, né? Vocês sabem de muita coisa, aqui, gente. Um caraca. Vocês sabem de muito. Que isso, olha o texto aqui. Meu Deus, caralho. Cara, a gente do banco eu nem conheci, velho. Eu tô indo, filho. Depende, vê qual banco. Se for o Itaú que você tá devendo, é dessa. Era pra me liberar daí, né? Era pra me liberar. Tá louco? Como é que fala? Se eu namorar sua gerente, é claro que eu abri uma conta com ela, né? Quem não gosta assim de. Mas você já pegou alguma gerente mesmo do banco? Hã? Já pegou alguma gerente do banco? Acho que logo que eu me separei, eu fiquei com a menina que trabalhava de gerente. É ela mesmo, então. Pois é, mas faz muito tempo que. Cara, eu vou ter que tomar cuidado com essas perguntas. Tá bem difícil aí. O povo tá desatualizado. É. Tá louco? Ah, o meu, que deu um textão, meu. Porra, ela tá mais. Deixa daqui... eu ler primeiro, deixa eu ler primeiro. Nossa, daqui não é pra tu, não. Ah, bom. Não. Aqui acabou. Neymar, agora a de cima é a sua. Calma aí. Meu Deus. Vamos lá. Deixa eu ver. Leia. Ele tá tremendo. Ah! Ah, mas assim. Ué? Afinal, é compromisso. Não, mas é podcast ou pô de namoro? Ué, eu não. Então, gente, não, mas afinal, é compromissado ou não? É. Eu te quero, você me quer? Ah, não, eu te quero. Tô te querendo, tá? Que isso, cara? Pode se revelar aí, tá? É o Tinder do Podiscórdia. Chama o homem na DM, chama o homem no direct. Pelo amor de Deus, cara. Ah, não. Tá. Vamos mais longe. Só tá aparecendo namoro aqui hoje. Vai dar namoro? Parece o Rodrigo Faro. Calma aí. Ah lá. Não, eu vou ler primeiro aqui pra mim. Aí depois você vê. Que eu não vi essa daqui, eu não vi. Eu viro pra você. Oh. Vem aí. Que horas que tava o negócio? Uma hora. Eita, meu tá... Deus, gente! Não, meu. Meu. Tá. Tipo assim, me ajuda a raciocinar aqui, porque eu ainda não vi se é um alfinetado, se é um. Ó. Fala pra ele que a gente sabe que ele tá sumidinho com uma loirinha aí. Queremos saber o que ela tá fazendo pra ele. Ou seja, o gigolô, o interesseiro. Tá bom. Aqui as mãos que eu fiz aqui. E fala pra ele contar. Fala pra ele contar, então vai ter que contar. Ó, cara, eu só trabalho, cara. Ultimamente eu só trabalho. Tá ligado? 6 vezes, são prova, tá ligado? É só trabalho. É só trabalho. O Richard lá, o Richard, dono do Zap lá, que abriu as portas lá, ele. Lá ele. Me deu oportunidade pra estar trabalhando com ele lá, sabe? Pra estar trabalhando, tocando,
E a gente se auxilia e tal, aquele... Cara, eu nem tô indo pra noite mais. Uhum. Entendeu? Nem pra noite, às vezes, dá uma passadinha... Mas é porque tu tá namorando... Mas namorando, como que namora? Eu tô só trabalhando. Não sei. Não, mas eu não namoro, meu bagulho não é namorar, pai. O pessoal que tá perguntando. Não, meu bagulho não é namorar. O dia que eu namorar, ele vai estar no meu Instagram, namorando. Como é que é? No Facebook, sei lá. É, em relacionamento sério. Mas não. Eu nem posso. Mas tá louco. Cara, vamos ver se vai sair do namoro. Nossa, você vai inventar. Não, mentira. É, mentira, mentira, pai. Que não. Isso? Não, peraí, pessoal. Na moral, eu vou parar de ler as perguntas. Vou parar de ler. Ah! E aí? Posso fazer essa pergunta também? Então, mano. Posso fazer essa daí? Será que você encara isso? Tá, pode não. Ser. É que daí, tipo... Não adianta querer dar de saboneteiro, não, filho. Ó... Como ele consegue fazer tanta menina de trouxa e elas ainda acharam que são as únicas? Chocado. Que isso. Chocado então é ela, né? Será que ela nunca participou? Não foi nem trouxinha, um pouquinho, nada? Não sei. Não, brincadeira. Mas assim, não, ó, esse bagulho de como eu volto a falar, né, cara? E tô trabalhando pra caramba, certo? É, por mais que a banda não tá tocando todo dia, mas eu trabalho outras coisas, né, uhum. Com a música também. E no bar e tal. Daí não tem tempo pra ficar de resenha. Antigamente era uma coisa. Uhum. Antigamente era pra arrebentar. Eu, meu bagulho. Tipo, eu sempre fui solteiro, tipo, tá ligado? Ah, vamos ali, vamos embora e tchau. E eu acho que todo mundo já teve essa fase, né? Eu não. Nunca tive. Essa fase, mas agora, tipo, eu cara, sou da igreja. Entendeu? Já vou fazer 30 anos aí ano que vem, entendeu? Pô, de novo com esse papo de 30 anos, ah, pelo amor de Deus, cara. Cara. Entendeu? Agora, tipo, não. Chega uma hora o cara tira o pé do freio, entendeu? Tipo, se eu largar o freio... Só eu tenho quase 30. É, você tem quase 30, é verdade. Eu tenho quase 30, doido. Isso é verdade. Cara, é... Mandar um abraço pro Fabinho aí, Fabinho tá um... Mano, o Fabinho direto tá, ah, na... meu viola. Fabinho tá direto aí com a gente aí. Opa, vamos voltar pra música aqui, cara. Uhum. Qual é um grupo que você tocaria, cantaria ou tocaria e um grupo que você não cantaria de jeito nenhum? Nem pagando. Nem pagando. Cachê que for, aqui de Curitiba. Pode ser um, dois, três, quanto você quiser. Ah, cara, pior que eu gosto de todo mundo. Ah, não. Não, eu tive... Sabonete, não. Para. Você tem uns que você não deve gostar. Não é possível, mano. Não, tu tem que ser muito bonzinho. Não é questão de gostar ou não gostar, mas de trabalhar. Trabalhar. Ué, ruim. Banda nova das antigas. Tanto faz, filho. Não, tipo, que nem as bandas das antigas, a gente sempre foi muito pá, tá ligado? Tipo, não, então vai nova, então. Na banda das antigas, eu tocaria em qualquer uma. Eu daria das novas. Entendeu? Das antigas. Das novas. Das novas, eu não... Tem bandas que eu não me identificaria com o repertório. Tá ligado? Ah, deixa eu ver, eu acho que a banda que eu não me identifico muito com o repertório. Deixa eu me lembrar aqui, mano. Putz. Ah. Tá sabonetinho. Não, mas é verdade, tipo, eu pra mim. Eu trabalharia. Tá sabonetinho você. Trabalharia sabonete. Pra mim, todo mundo tranquilo. Sabonete. Tá sabonete você, cara. Para. É verdade. Não vem não, que tu tem banda que tu não ia trabalhar. Eu sei que tem. Não. Ah, nas antigas, sim. É que as novas o cara não acompanha muito, né? Você não acompanha o quê? As bandas novas. Para, né? Para, pra cima de mim, jogador. Vamos lá. Pra cima de mim, jogador. E tu, mas qual que tu não trabalharia? Eu? Várias. Mas já trabalhou? Eu? É. Que eu, aonde eu não queria? Não, é, não. Onde tu queria, não. Mas que já trabalhou, eu não trabalharia mais. Que eu não trabalharia mais? Uhum. Ah, tem várias que eu não trabalharia. Que eu nunca trabalhei, eu não trabalharia. Várias. Mas por motivo de afinidade ou musicalmente? Musicalmente. É mesmo? É. Foda-se, então, eu falo mesmo. Colocando musicalmente, você tem... É, tipo assim, mas é...
É tudo uma questão de ajuste, né, cara? Ah, mas eu não vou ficar ajustando os outros. Só que daí a pessoa tem que querer. Eu não vou ficar... Serena Flor, abre o jogo. Serena Flor tá online. Serena Flor tá online. Queremos vocês aqui, hein? Verdade. Abre o jogo, abre o jogo. É, bota aqui, abre o jogo. Bora, abre o jogo aí, abre o jogo, cara. Não tem nenhuma banda. Vai só se passar batido mesmo. Bah. Sim, bro. Talvez o bloquinho. Jogou sujo. Olha lá, falou, ele inverteu tudo e o Osmar virou um entrevistado. Que isso, cara? Não, bloquinho é sacanagem. Bloquinho? Não. Eu não me identifico com o repertório deles assim. É identificar se você canta música que eles cantam no repertório. Não canto, cara. Canto assim. Já fui no show do Bloquinho já. Toquei junto com o Bloquinho já uma vez. Louco. Você canta a música ali. É o mesmo? Não, o Bloquinho não. O Bloquinho é uma banda top mesmo. Não, é top. Não, só ninguém tá falando nem isso nem não. Achei que era. Não, achei não. Que era. Ó, oh, me fala. Quem tem que falar é você, cara. Ah, porra. Bora, cara. Tá, então. Mas sim. Só o Bloquinho mesmo. Caralho, é muito. É o nome do grupo mesmo? É, Bloquinho, o Bloquinho. Cara, na moral, então tá bom. Vamos apertar essa parada então. Você tá com medo? Vamos apertar. Não, mas não tô com medo. Tá. Cara, acho que todo músico, principalmente a Harmonia, já sabe que teve uma treta muito grande sua e do Smith. A gente vai querer saber agora. Eu tô sabendo disso não. Não, tu não soube? E o Smith que veio aqui foi uma das audiências também muito grande que ele botou pra foder aqui. Meu Deus do céu, que confusão que ele arranjou aqui no podcast. Inclusive foi o primeiro que eu procurei pra assistir, né? Ia começar por esse, ia maratonar por esse. No... Derrubaram o nosso vídeo. Então tem que voltar, hein, Smith? É, o Smith vai ter que voltar de novo pra nego ligar pra ele ao vivo. Pois é. Mas aí, rolou uma treta de vocês. Eu fiquei sabendo que foi... Vou deixar você falar. Não, quem tu for saber? Eu fiquei sabendo que foi o lance de atraso de cachê. Que era pra pagar no dia, aí ficou enrolando, não sei o quê. Era pra pagar no horário, aí não pagou. Aí não sei o quê, aí falou que não tinha estipulado nem o horário pra pagar. Foi isso que eu fiquei sabendo. Aí deu essa briga toda, ele postou, te expôs lá nas redes sociais e tal. Aí eu queria saber dessa história aí. Então, cara, é assim... Eu, graças a Deus, tá ligado? Eu me coloco no lugar da outra pessoa, porque eu sou músico, entendeu? Se tiver algum enrosco, com certeza eu vou chegar em ti e vou explicar, entendeu? Mas não é interessante pra mim ficar com o dinheiro de ninguém, dar golpe em ninguém, porque eu me coloco no lugar da pessoa. E o seguinte, nós é tudo o mesmo barco, mano. Entendeu? Isso aí, prova e comprova. Certo? Daí, não sei de quem que esse cara tomou as dor, mas ele queria alguma comigo, tá ligado? E o seguinte, eu acho que se o cara quer alguma com o cara, não caça assunto, encontra o cara na esquina ali, ó, só vocês dois que nem, ninguém se envolve, ninguém se mete, daí resolve os dois. Entendeu? Porque, chegar aqui e falar pra caralho, vai tomar isso, vai tomar aquilo, vai não sei o que, vai não sei o que lá. Isso aí, irmão. Né? No WhatsApp, então, virar o bichão, entendeu? Mas marcar com o cara ali, tá, vamos resolver agora assim, os bagulho assim. Tá ligado? Se é o que é, quem é que não é e tal. Pelo menos eu senti isso desse cara, entendeu? Que ele tava com alguma comigo, né? E não, né, não tô como falar, não sei o que, não sei lá. Certo? Aconteceu. Lá no Zap, nós tocando, o bar cheio. Teve uma treta dele e do Jeff, o Jeff Lima. Os dois ficavam discutindo no palco, e que não sei o quê, afina o teu violão, afina o teu cavaco, não sabe cantar, não sabe isso aqui. E a galera esperando o pagode. Certo? Aí, esse cara, antiprofissional, porque assim, tu toca violão, tu deixa eu cantar sem nada, sem cavaco, sem nada, ou tu afina o teu instrumento antes? Afina antes. É um parâmetro? Sim, claro. Certo? Aí. O cara lá com o alicate no violão, ensinação já, falou, como é que tu vai afinar com o alicate? Tô discutindo. Aí eu olhei pra trás e falei assim, pô, cara, o bar tá cheio, esperando o pagode, eu tenho que ficar esperando tu afinar toda hora o violão.
tá ligado? Talvez, foi grosso, mas assim, eu tinha esperado bastante, inclusive eles discutirem. Uhum. E eu baixei, certo? O cara levou pro coração, talvez era o que faltava pra ele, né? Pra ele tomar alguma comigo. Só que é o seguinte, ele não tomou uma comigo na minha cara, entendeu? Não chegou na minha cara e falou, não gosto da tua cara. Até porque quando ele precisou de mim, ele não falou nada também, entendeu? Daí é o seguinte, o cara pegou, mandou lá, que não sei o quê, porque não sou mais teu amigo e não me chama mais, blá, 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 e me bloqueou. Rodou essas conversas aí no grupo. Então tá bom. Daí, no outro dia, tá ligado? Eu dormi. Quando eu acordei, comecei a fazer os piques, né? Uhum. Fazer os piques e tal. Ele me desbloqueou e falou assim, porque já é 6 horas da tarde e não fez meu pix ainda. Daí, eu disse, mas eu não te dei horário. Quem falou um monte de merda no WhatsApp pra mim foi tu. Entendeu? Eu falei, então tu dá uma esperadinha. Certo? Aí daqui a pouquinho eu falei, vou voltar a dormir. Uhum. E peguei, vou fazer o pix desse cara logo. Certo? Sim. Que ele tinha me falado já, parado. Vou fazer o pix desse cara logo. E fiz o pix dele. Meia hora depois, as meninas começaram a mandar. Tá vendo o cara tava falando? Ele já tava pago já. Uhum. Tá vendo o cara tá falando, mas como falando aqui? Daí falando assim, porque não sei o que, que eu era caloteiro, que não sei o que e tal. Aí no meu WhatsApp ele me bloqueou. Eu tive que falar com ele pro lado do bis. Uhum. Entendeu? Daí, só que assim, eu não fui no Instagram mostrar comprovante, não sei o que, tá ligado? Uhum. Tô aqui agora falando. Entendeu? Aí qual que foi a desculpa dele? A desculpa dele. Que o cachê dele era R$200 e não 150, certo? Mas eu tenho nas conversas, ele falando pra mim, não, ó, se não der, é bom, entendeu? É que nem não desenrola, várias vezes, inclusive hoje. Não tem desenrolo contigo hoje, não. Não tem nem conversa hoje comigo. Mas quantas vezes aconteceu? O quê? De nós falar, não, meu, ó, o negócio é o seguinte. Não, sim. Quantas vezes eu me fiz pra, tu viu que o bagulho pra quantas vezes eu... Uhum. Certo? Mandei os R$150 dele. Aí foi o que ele justificou. Mas não, ele tinha falado pra mim. Certo? Que lá não deu bom. Pode parar, tá? Não, não vai se ajudando, demorou. Entendeu? Daí, mas a questão, tá? A questão sempre foi. Ah, o cara não tem carro. Me empresta teu carro. Me empresto. Meu Deus, cara. O que foi, meu querido? Ele tá falando pra você falar no microfone. Quem tá falando? Teu primo. Tá. Aí, questão, ó, o cara. Ah, empresta teu carro. Presto. Ah, me ajuda nisso, ajudo. Ó, meu, ó, tá eu, minha mulher, meus filhos. Meu filho. Uhum. Posso ficar na tua casa? Irmão, pode ficar. Pode ficar. Ah, mas não sei o que, vim não sei de onde, posso ficar na tua casa? Eu nunca neguei nada pra ninguém, voz pra ninguém, entendeu? Mas a ingratidão das pessoas faz a gente ficar com raiva. Uhum. Entendeu? Sim. Faz o cara ficar puto, entendeu? Então eu digo, não tenho ideia de falar com ele, não tenho nada, mas eu digo, uma das únicas pessoas que eu odeio em Curitiba pela ingratidão e por querer falar demais, querer aparecer, é esse cara aí, entendeu? Aí aquilo, né? Não vai na internet, não vai nada. Sabe onde eu moro, no mesmo lugar. Uhum. Entendeu? Eu não sei onde ele mora. Ele sabe onde eu moro. Todo mundo sabe onde eu tô todo o tempo. Eu não sei. Então tu me segue no Instagram. Quer achar o Gauchinho no Zap. Entendeu? Eu tô só no Zap. Zap Pub, filho. Entendeu? Lembrando até que hoje também tem Zap Pub. Hoje tem, daqui entendeu? A pouco. Daí, então é um bagulho, cara, que... Cara, eu de verdade, eu mudei pra caramba, não quero. Sabe? Uhum. Ó, começou aqui. É, os coisas que eu entendi agora. Ah, aí, ó. Eu não entendi nada. Do quê? Também não entendi. Deixa eu ler. Não, mas é de boa. Não é nada polêmico, tema, não. Como que é? Tema de novela. Tema de novela. Não trabalharia. Mas botou, não dá. Falou que você não trabalharia com tema de novela? Musicalmente. Ah! Falaram que o tema de novela não dá musicalmente. Que isso? Ó, e até o Renato tá falando, tu não fala nada, mano.
Tá correndo. Correndo, não sei quem é, Renato Santana. Até um abraço pra ele. Abraço, Renato. É. Não, mas não fala nada, não. Mas, porra, mano, é que na verdade é a realidade. Tem várias polêmicas que aqui, ó. Se eu falar a verdade, eu tenho como provar o que eu tô falando, entendeu? Uhum. É tipo assim. Realmente, mano. Realmente, no decorrer da noite. Ah, aqui hein? O Renato Santana é os amigos da firma lá do Rio, pô. Ah, é? Porra, é. Porra! Pode falar com ele agora por isso. Brevemente, tamo junto, ó. Esse nego aqui vai também. O Osmar. Brucutu, vamos que vamos. Não é comigo, não é comigo? Não. Tá bom, então. Tá falando comigo. Ele. É mesmo, que tá calado aí, tá boiando. O Furacão tá bebendo. Na moral, e falar nisso, cara, eu não fiquei bêbado ainda. O Furacão tá bebendo. Tá muito estranho hoje. Tem que trabalhar e não posso trabalhar. Não fiquei bêbado. O que? Para. Falando nisso, cara. Pô, toda vez vocês. Cara, toda vez que tem uma resenha tua com o Zap, mano. Lá com o Richard. Ah, com o Richard. Meu mano, Deus. Na moral. Aí falaram, chegou nos nossos ouvidos esses dias que você estava brigado. Não é briga? Mas você. Você briga o tempo todo. Você briga, brigava, você briga o tempo todo. O tempo todo. Falaram que você não ia tocar mais lá. Mas não ia? O que aconteceu? Não ia mesmo não? Não, ia tocar no sábado, né? Não, falaram que tu não ia tocar mais lá. Não, sei não. Até porque, gente, nosso combinado lá, tipo, né? Das quinta-feira, né? Mas quinta-feira tu não tocou. Não, porque eu tava viajando. Ah, tá. Daí o que acontece? Não, eu não ia tocar mais no sábado, entendeu? Mas daí, cara, é assim, nem tudo é flor. Entendeu? Nós tava muito tempo, desde que ele abriu o bar, entendeu? Nós trampa, nós discute mesmo, nós debate as coisas. Esse bar não era na São José? Ele era, mas em outra proporção, né, cara? É. Não, porque eu tava falando até com o Gui. Uhum. Falei, mano, esse bar era no São José, agora que veio pra cá. Mas assim, é meu compadre, tá ligado? Uhum. E nós vai brigar, nós vai discutir, não tem, tá ligado? Ainda mais quando tá os dois bêbados. Meu Deus do céu. É, nós tomamos uma cancha assim. A força de resenha. Assim, tá. E na vez da resenha, mas também. Daí os outros vêm nós se abraçando também lá nós, na resenha, entendeu? Dá pra ver aí, tu vai tocar e ficar lá implicando contigo. Implicando, fica... Eu quero bater com o microfone na cabeça dele, mas aí vai como, vai fazer isso com o dono, entendeu? Mas é isso aí, tá ligado? Daqui a pouco, lembrando que tem o nosso quadro que a gente gosta, que é o Afino... Afina ou desafina? Tem. Não, o afina ou desafina é daqui a pouco. Ó, acabou a live aqui, vocês tudo vão pro zap, hein? É, tudo pro zap. E daqui a pouco tem o óculos da confusão também, o óculos tem. Da preta. Hoje tá gostoso aqui. Não, não chegamos ainda, não. O quê? Não. Porra, do jeito que tu tá sabonetando pra caramba. Tá um sabonete. Ele chegou aqui e falou, vou fazer de tudo. O teu primo, o outro tirou onda. Não, mas sabe o que é, cara? É que assim... Tu não tem é... medo. Não. Acho que eu fui verdadeiro aqui. Tu perguntou em relação a esse cara aí. Foi verdadeiro. Te falei a verdade. Se eu não me engano, tem essa conversa ainda, tem a resenha, entendeu? Eu vi o cara ter uma comigo. Daí se o cara tem uma comigo, né, tem que ver qual é que é e pum, entendeu? Certo. Não adianta vir aqui e falar coisa. Não vou mandar tomar não sei o que, não vou falar. Não, é isso aí. Continuo morando no mesmo lugar, entendeu? Inclusive casa que ele ficou. Morando. E marcha. Não vai no Instagram, não vai no WhatsApp. Entendeu? Pronto. É isso aí. Cadê o Cavaco? Cavaco tá aí? Tá por aí. Tá aí, né? Fala um abraço, nisso. Careca. Tamo junto aí. Manda um abraço pro Careca. Ai. É sério, Careca. O Careca aí, ó. Careca. Renato Santana aí, ó. Ah, você quer o Careca aí. Renatinho. Madruga. É o seguinte. Madruga, não quer falar do cara que fala, chama Madruga. Eu chamo Madruga. É. Ó, inclusive, ó, Gaúcho, enquanto tu ficar famoso, precisar de segurança. O homem. Chama o homem. É igual do Daniel. Chega nem perto, mão de pedra. Mão de pedra. Mão de pedra. Já teve confusão com outros músicos já. Confusão com outros músicos? Já. Não tive. Não? Não, cara. Não? Não. Outra das minhas confusões foi fora da música. Graças a Deus, eu dou tudo. Sim. Mas com músico, não, cara. Uhum. Pô, e tipo assim... Dono de casa já teve umas coisinhas. É, assim. Dono de casa é normal. Todo mundo tem dono de casa. Mas de verdade, com músico, assim, não... Nossa. Pô, e falar nisso também, eu tinha até pulado uma pergunta que eu ia fazer pra você. Do lance lá dos meninos lá, do Lucas, do Marcel e tal. Que falaram lá que na época quando eles saíram, que rolou um boato também. Que no caso, você passou a perna neles que você tava metendo a mão no dinheiro. Tá foi isso aí que eu falei. Foi o que eu expliquei ali.
Sim. Que ele saiu falando esse bagulho aí, entendeu? Uhum. Mas só que eu tenho provas. Ah, então, né? Foi eles que começaram a explanar esse bagulho? É, só que eu tenho provas, né, cara? Uhum. Entendeu? E tipo assim, bagulho de. Bagulho. Aí, se vocês quiserem. Uma coisinha a mais comigo, né? Tipo, você falar que algum dia eu fui desonesto com eles em relação ao dinheiro da banda, entendeu? Que eu não fui sempre certinho e tarará. Uhum. Aí já é outra parada daí. Sim. Entendeu? Aí eu vou querer prova, vou querer, sabe, um indício, alguma coisa. Até porque, mano, eu tratava as coisas, mas é o seguinte, eu só ia lá receber, eu só ia fazer um acerto e tal. Eu levava alguém quando eles não queriam ir. Então eu fui muito, sempre fui muito, mas muito transparente. Uhum. Tá ligado? Pra não deixar margem nenhuma. Sim. Entendeu? Uhum. Desse bagulho aí, entendeu? O que eles ganhavam, eu ganhava também. É. Entendeu? Mas era quatro sócios. E era isso, entendeu? É que o papo foi o papo que rolou. Então, né? Mas daí, a única coisa que eu saí falando em relação a isso, tá ligado? Só que daí eu tenho provas. Uhum. Entendeu? Até o próprio Bruno acompanhou toda a história. Entendeu? Uhum. Acompanhou toda a história. E é meu amigo, considero demais, entendeu? Mandar mais um abraço pra ele, que eu gosto desse cara pra caramba, independente, tá ligado? Ali, uhum. Não estamos um tempo sem se ver, porque, né? Nós sempre que pode a gente tomar uma, uhum. Entendeu? E então, em relação a isso, tipo, eu acho que eu expliquei pra todo mundo o que realmente aconteceu e o que eu realmente tenho uhum. provas. Entendeu? Uhum. Conversas, tá ligado? E só que o que. Me deixou, tipo, foi, eles queriam sabotar a empresa e conseguiram, na verdade, né? Uhum. De cancelar as datas, tipo assim, do cara não ir tocar, simplesmente não foi tocar, era um show nacional, a banda não pôde subir no palco, entendeu? Eu acho que pra qualquer músico, tu fazer isso aí pra qualquer um, tá ligado? Tu prova o que tu é, tá ligado? Tu teria coragem de fazer isso, Gui? Muita coisa eu não tenho coragem de fazer. Tu teria coragem? O quê? A tua banda tá um show nacional e tu simplesmente não ir tocar? Não. Sim, tenho. Não. Depende da... Não, eu tô falando não, da tua banda. Não, na minha banda? Sim. Dependendo da situação. Deixar sim. De ir? Deixo de ir. Dependendo da situação. A situação era tu ir tocar, pegar o teu dinheiro, os músicos estão ali, pegar o teu dinheiro. Não, mano, mas dinheiro não é tudo também, mano. Mas dependendo... Que... Mano, dependendo do que... Não, tô falando, não tô falando da mas casa... Mas eu acho uma puta sacanagem. Não, não tô falando do caso que aconteceu com vocês. Tá ligado? Então, caso... mesmo, então leva outro. Não, o cara de... Não, eu ia fazer isso. Não, o cara não fez isso. Ah, não, aí eu... Não, deixar de furar com os caras, não. Não, não, não furo, não. Eu não, não vou e boto outro no meu lugar. Entendeu? Não, entendeu? Isso daí eu faço. Tá ligado? Mas aí... deixar os caras assim, no escuro? Não, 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 não. Entendeu? Não, isso daí eu não faço, não. Tá ligado, mano? É isso aí, porra. Cara, mandaram aqui... Isso aí não existe com banda nenhuma, imagina com a tua banda. Uhum. É o mínimo, né? Oh, não é por nada. Eu até fiz essa pergunta aqui, foi que mandaram na terça-feira pra você, só que eu fiz essa pergunta pro... Eu usei essa pergunta pro Nego Dinho. E essa foi até que fizeram. Maneira essa pergunta. Fala assim, sente falta do sucesso do que fazia? É que... Mas em todo o tempo... Na verdade, ó... Sabe o que é, mano? É que assim, ó... Eu vivi muita coisa com o Sempre Lance, certo? Na época do Melô, do Charles e eu, não sei o que... Logo que começou a banda, cara... tem vídeo, tem imagem... Cara, nós tínhamos dois fã-clubes. Eu nunca mais vi isso em banda nenhuma. Uhum. Em Curitiba. Era dois fã-clubes. Era Sempre Lancetes e As Queridinhas. Uhum. Certo? O Sempre Lance não era mais o Sempre Lance. O Sempre Lance era conhecido como Os Queridinhos. Então eu vivi isso. Depois eu vivi a fase, tipo assim, pô... De tocar em show nacional pra caramba. De, sabe? E a música foi levando pra vários caminhos da hora. Entendeu? Só que eu já vivi muita fase ruim. Tá ligado? Como toda banda vive. Entendeu? Fase que diminui as datas, diminui a grana. Uhum. Certo? E nessa resenha ali, o Richard mesmo me ajudou bastante. Tipo assim, ele me incentivou psicologicamente. Entendeu? Então, eu tenho comigo que se eu não parar, é só uma fase. Uhum. Tá ligado? Porra. Vamos pô, o próprio grupo Liga Nós, que é um dos nomes que eu acho, sabe, mais forte. Uhum. Então. Eu sei que os moleques passou monta, desmonta e remonta, mas nunca desistiu, entendeu? E hoje estão aí voando, certo? Então,
é, fica nas mãos de Deus, tá ligado? Tipo assim, pessoas que seguiam a banda antes, seguem ainda hoje. Dá pra gente ver o resultado, né? No próprio Zap, porra, que nem lá na Fazenda, a gente tocou lá no... No pagodinho da Puff, uhum. Né? Graças a Deus, sucesso, a galera tava com saudade de ver o Sempre Lance lá, na verdade, entendeu? Rapaziada da Fazenda, o Tony, o Marcos, meu Deus do céu, tá ligado? Os caras, sem palavras, né? Pessoas que, sabe? Então, o fato de ter dado uma desacelerada, entendeu? Não vai me fazer assim. Não é ego, não é nada. Todo mundo quer estar tocando, todo mundo quer estar sempre com prestígio, certo? Mas graças a Deus, como eu falei, as pessoas acompanham, as pessoas seguem, entendeu? Uhum. E tipo assim, não vou ficar usando o Instagram da banda pra transparecer alguma coisa que não é. O fato é que Sempre Lance antes era uma banda que não tinha freelance. A galera toda era da banda. Isso dava pra gente a condição de tirar músicas novas, de implantar músicas novas no repertório, tá ligado? Coisa que muita banda que é montada hoje não tá fazendo. Uhum. Entendeu? Estamos indo pra quê? Pro convencional. Ou cada um gosta do seu repertório também, não sei, entendeu? Mas eu curto colocar músicas novas na noite. Uhum. Tá ligado? Gosto dessa parada. Entendeu? Eu acho que é através das bandas que os artistas nacionais vêm fazer show. Tá ligado? Se tu canta, pô, mas daí tá o lá, por exemplo, os caras lá no Rio, lá em São Paulo, tá tocando a música dos caras toda vez. E daí é o seguinte, a gente bota no repertório, porque os caras vão fazer show aqui. Entendeu? Eu acho que isso aí ajuda muito, mas o cara tem que ter uma banda montada. Entendeu? E, tu vai fazer um freelance pra mim, às vezes até rola. Dizer, Osmar, tira a base dessa música aqui pra mim aqui, ó. Tá ligado? Uhum. Mas ela não ensaiou ela, não foi no estúdio. Sabe? É diferente. É muito diferente, entendeu? Então, o meu objetivo é voltar a ensaiar. Mas isso já não estava acontecendo também no Sempre Lance, entendeu? Sim. Porque estava tudo muito assim, eu falei, não vou ficar me estressando, não vou ficar discutindo, mano. Entendeu? Se largou mão, então largou mão, entendeu? Sim. Então, isso vai saturando o cara, mas é isso, mano. Tá ligado? Eu pretendo, sim, quero ter um trabalho de qualidade. Porque o sucesso, o dinheiro, ele é consequência, mano. Tá ligado? Eu tenho o pé no chão e sei que é assim. Consequência de um trabalho bem feito. Né? E graças a Deus. Vamos pra frente. Esse podcast tá muito quieto hoje, né, cara? Tem alguma casa que tu falaria assim que. Pô, essa aqui eu queria muito voltar. Que tocou e hoje em dia não. Ah, tá. Não mais. Não toca mais assim. Pô, essa aqui eu. Voltaria 100%. Agora, de imediato, na verdade, uma casa. Alguma assim que, tipo assim, marcou a carreira de Sempre Lance, que foi, abraçou bastante a galera. Ah, foi a... Não, antes do Zap, porque assim, ó, tem, né? É, porque dá pra ver que a galera lá abraça bastante lá. Cara, ó, O Caldeirão do Samba, por exemplo. Nossa, tem muita história no Caldeirão do Samba. Tem mesmo. Eu sei que tem. Falei, meu, o nome do quê agora? Eu sei. Tem muito. Tipo, o Caldeirão do Samba, porra. É um lugar tradicional, Curitiba. Certo? E eu, porra, voltaria a tocar. Gostaria de voltar a tocar no Caldeirão do Samba. Na Monken, tá ligado? Só que, tipo, tem projetos. Na Monken, eu sei que ficou um ponto de interrogação, tá ligado? Uhum. Porque acolheu muito nós, só que a conduta não condiz com tratamento, com a grana que a gente ganhou lá, tá ligado? Ninguém nunca na Monken me destratou. Até hoje eu chego lá, todo mundo, meu amigo, certo? Sabe que eu não fui culpado. Mas, pô, mano,
fazer todo um trabalho, uma divulgação, a casa lotada. Ó, rapaziada, vai ter o pagode, depois vai ter o funk. Independente se foi por causa do cara do violão, mas a banda não tocou. Galera que chegou lá 10 horas da noite, 9 horas da noite, esperando começar o pagode no máximo meia-noite. Foi começar... Desculpa, gente. Foi começar a vir a primeira atração a partir das 2 da manhã, que era o show da MC. Caralho. Então, talvez a gente nunca mais volte a tocar na Monk. Mas era um lugar que eu gostaria de tocar. Entendeu? Simples. Né? Complicado, né, cara? E também, do Caldeirão também, tipo, eu sou super, tá ligado? Eu acho que todo músico tem aquela casa que ele... Ele simpatiza muito com a energia, se dá muito com a energia da casa e tipo assim, porra, esse lugar aqui eu voltaria sempre que desse pra, né? Não, pra tocar ali. Eu tô com saudade ainda mais 5-5. Hoje também, tipo, por exemplo, cara, eu me sinto muito da hora a galera que vai no zap, vocês estão ligados, vocês estão sempre comigo. É muito acolhedor. Cara, às vezes a gente tá em casa e eu falo assim, pô, mano, quem é no zap? Ah, os moleque lá, os guri lá que tá... Vai é tá muito quando eu fiz... Fala, muito, mano, vamos lá, fiz tal. Fiz muito mais amigos no zap, de quadrado, sabe? Então... Pô, sempre, graças a Deus, desde quando começou a Quinta da Recaída, a galera sempre representando. Sim. Entendeu? Graças a Deus. Então, cara, eu não posso reclamar muito não, tá ligado? Eu tô naquela fase, assim, de levantar a cabeça, entendeu? E seguir a trajetória, tá ligado? Porque graças a Deus, como eu falei pra vocês... Eu fui me policiando em relação, tipo, às minhas atitudes como pessoa. Ah, cara, eu não quero mais ser ignorante com ninguém. Ah, não quero mais ser grosso. Uhum. Às vezes dá deslado, mas... Entendeu? Mas é porque não conversaram com a minha mãe ainda, né? Aí... Bah, cara, não, nem quero conversar. Ah, tá louco. Ah, meu Deus do céu. Ah, meu. Trilo. Eu já comentei. Aqui, dá uma olhadinha aqui. Então, cara... Já comentei com o Osmar direto. Não, tem mais, tem muitas aí. Já comentei com o Osmar direto, porra, falei, mano, os moleques do Sempre Lance é foda, mano. Peguei uma amizade fodida, assim, da primeira vez que fomos lá, ele apresentou todo mundo. Pior lugar que eu te levei, né? Que isso, cara? Mano, isso aqui. Eu entendi. Não seria... Tá aqui, ó. O Danilo Rafael botou hoje, mas deixa os caras no escuro sempre que tá presente. Ah, não vou nem responder. Nome ali do parente, eu nunca que isso, cara? Oi? Nunca aceitei dinheiro dessa pessoa. Aqui. Tá, mas tudo bem, eu não, tu não quer, não quer. Ô, mãezinha, axé. Não tem sentido isso aqui, tô falando coisa que não... Aham. Uhum. Certo? Não... Eu, hein? Né? Falando coisa aqui que não procede, de verdade mesmo. Não, você quer responder isso daí? Quer tirar o nome da pessoa que quer responder? Ah. Os telespectadores, pô. Tá. Não dá, tá bom, não. Ó, a pergunta foi aqui. Eu não vou falar o nome da pessoa. Te colocaram aqui. Mas falou. A mesma pergunta pra ele. Não seria melhor trabalhar do que aceitar dinheiro de uma amiga para as filhas? São muito folgados. Então, no caso, falaram... A mesma pessoa que colocou isso daqui falou, mandou também pro Nego de ontem. É, meteram essa ontem aí. Meteram a mesma pergunta também pra ele, agora que eu lembrei. Não, mas é tipo assim, essa pessoa nunca me deu dinheiro. Entendeu? Uhum. Não teve isso. Teve pessoas que já me ajudaram muito. Uhum. Certo? Sim. Essa pessoa não. Pô, que estranho, cara. Esse pessoal é tudo estranho lá, tipo, cara. Eu não quero entender a situação do pessoal se doer, mano. Tipo, o ser humano tá aí pra ajudar, pra... É, mas a pessoa quer ajudar, né? Também se deu, também. Azar. O ser humano tá aí, então, mano. É, pra... Isso aí não, é questão de maturidade, mentir, né? Pai, não vou te mentir, não. Fico pedindo as coisas. Oi? Mas se me der, pai, bate o chinelo. Bate o chinelo da boca, eu tô louco. Bah, monstro. Pô, verdade. Meu... O Natal tá aí, pai. E é bênção. Mas o ser humano tá aí. Se tá te ajudando é porque realmente é amigo. Uhum. É amigo. Então, o Natal tá aí, os guris tão como? Mano, mandaram essa pergunta 10 vezes já, essa pergunta. Toda hora, mano. Qual? Toda hora, mano. Querem saber? Tá ficando pesado. Pô, tá magoada.
Está chateada. Pô, mas o que que leva uma pessoa a chamar outra pessoa de nojento sem saber o que... Quer ler essa daí? Sem ter prova. Quer ler essa daí? Quer responder? Você mesmo? Não, mano, mas é que não procede, tá ligado? Ó, pode ver, ó. Aqui, ó. Quem que leva quem? Tá, aí é o seguinte, ó. Quantas amigas tu tens, mano? Eu chamo as pessoas, várias. Eu convido as pessoas mesmo pra ir no pagode, vai quem quer, mano. É. Aí daí é o seguinte, eu te chamei, daí, ah, cada ali é amante, cada ali é namorada, cada ali é isso, cada ali é aquilo. Não existe, mano, eu vou sempre convidar a galera pra ir no pagode. Uhum. Entendeu? E daí não sei o que estão falando, falando que... Ô, louco, mano. Mas o cara convida as pessoas pra ir no pagode, daí que bagulho de... Ah, lá no Rio a gente fala assim, é. Quando vem uma fofoquinha dessa aí. Não, passa cu não. A gente fala é. Assim, é. É muita opinião formada pra pouca ideia trocada comigo, tá ligado? Muita gente que não te conhece, não sabe nem às vezes teu nome e. É. Adora falar. Ah, porque o fulano falou. É. O fulano falou. Ouviu aqui, sabe? Às vezes é uma hipótese, a pessoa, eu acho que é. Ah, aí pega o bonde andando, aí vai e leva pra outro lugar e tal. É sempre assim, é normal, cara. Isso é normal. Onde pô, ó, quem falou isso? A fonte, voz da tua cabeça. É... Eu costumo dizer que meu relacionamento é com a minha banda. Certo? E nunca foi... Pô, nunca, desde que eu comecei a tocar na banda, aí foi ali pra mim mesmo. Porque depois que eu me separei, foi só sempre lance. Nunca namorou. Nunca casamento, é sempre lance. Teu casamento foi sempre lance. Não, mas isso te diz alguma coisa, esse nome? Ou não? Sempre. Pra mim, lance. Não é sempre namoro. Sempre casamento. Sempre Mac Lanche feliz. Não, mas. Né? Porra. Mas tá bom. Mais uma pergunta aqui. Eu vou fazer essa daqui se eu te mostrar, azar. Saudade de quando eu pedia mais pulseira pra você, pagodão da Zoe. Deixa eu ver aqui, mano. Pô, bastante gente me ajudava, mas se alguém precisar, eu vou lembrar quem é aqui, deixa eu ver aqui. Você que vendeu mais pulseira aí pro Gauchinho, se identifica. Se identifica, no... identifica, eu mando um salve. Manda aí no chat aí, ao vivo aí, pra gente aí. Não, pera aí, deixa eu ver aqui. É, se você lembrar... Nossa, que tem bastante gente que me ajudou pra caralho. O meu carro, será? Não. O quê? Então... De novo essa pergunta. Ah, pode falar. Caralho, mano. Deixa eu ver, cara. Ah, você namora? Porra, mano, toda hora. Gente. Namoro com sempre lance. Não com os guri, com o nome, com a banda. Estranho lá ele. É. Cara, acho... meu tamanho tá... Ixi. Olha lá, o Osmar, ele me assusta que esses três. Tá, o que é? É o povo de Jesus. Quer ler essa daí? Pode ler, pode ler. Pode ler, lê essa daí. Lê essa daí. Não, não. Lê, não, lê. Não. Não tem, eu não vou ler. Lê. Lê e depois você fala, não sei lá. É. Pode ler? Pode ler. Tá lá, ó. Quem é a loira tatuada que às vezes tá com você? Cara, a tua tia? Quando eu vou no pagode, eu converso com muita gente, tá? Aí às vezes, talvez me viram conversando com alguém, ou perto de alguém, já tem a suposição que... Teve fase na minha vida que chegaram e diziam assim, o Gauchinho deu oi pra mina e já ficou. Uhum. Teve isso, mano, tá ligado? E tipo assim, ninguém é um maníaco, ninguém é um psicopata, tá ligado? Que tipo, todo mundo tem a pele, todo mundo, não, meu. Tá ligado? Lá quando eu tinha 20 anos, tá bom, beleza. Mas eu vou fazer 30 já. De novo, meu Deus do céu, cara. Eu vou acabar logo com essas perguntas que tá aqui, cara, que eu não aguento mais. Ah, gostoso, mandaram aqui gostoso. É alguém que te pegou, hein? Tá querendo de novo. Ou deve ser o traveco lá que tá. Pode ser. Aqui, qual a sua relação com a mãe da sua filha menor? Ainda estão juntos? Não entendeu? Cara, ela, deixa eu ver, tem uns dias já que ela me mandou pastar.
Tem uns dias e. É, inclusive. É, me xingou pra caralho, ficou bravo e tal. E mandou pastar. Vai fazer o que a vida aqui? Ela, então ela foi a última. Pronto. Foi a última, ela? O quê? Ela foi a última. Cara! Nossa, não, tá, mano. Foi, né? Foi a última. Assim, ah, minha bebezinha, não. Deus me livre, tá louco, meu nenenzinho, amo demais, minha bebê, tá louco. E daí, né? Mandei a mãe dela, sei lá, cara, a mãe dela tá bem louca e mandou pastar. Que isso, cara? Vai fazer o quê? Cara, o pessoal tá pegando muito pesado nas perguntas. Tá vendo só? Que isso, gente? Estou revoltado hoje. Que tá todo mundo... Cara, olha a paz hoje que tá aqui nesse podcast. Né? Ontem tava um inferno, ontem. Hoje... hoje tá boa paz, cara. A gente nem bebeu. Apesar que ia ser um inferno melhor, hoje, mas então o povo tá bebendo. É? Não, cara, a gente falou, vai ser um inferno esse podcast hoje. Tá bem tranquilo, cara. Só que aí, ó... Cara, na moral... Não vou ler isso daqui. Isso daqui, eu não vou ler. Tá, deixa eu ver então. Eu não vou ler. Nossa, essa é mágoa pura. Não, muita mágoa, que isso. É mágoa se ele pura. É, tudo bem, gente. Eu não tenho nada a ver com isso. Olha ele, não é, não é foda. Oh, eu não tenho nada a ver com isso. Ó. Oh. Ah, tá bom. Azar o teu. Eu não, vou ler. Calma aí, não, tá, é tranquilo, cara. Tá bom, acredita em mim, confia. Não, confia em mim, pô. Confia em mim. Mas tu tá entendendo que tá rolando uma mágoa aí que eu não tô entendendo como é que é? É, tá rolando uma mágoa. Tá pegando alguém aí que, sei lá. Não tô pegando ninguém, viado. Só que tava. Mas já pegou. Antigamente pegou eu já peguei as pessoas. Claro, pô, ninguém te pegou, mas aí. Eu nunca peguei ninguém, graças a Deus. Ah, eu sempre. Eu, quando eu, ó, tô solteiro 2 anos, nunca peguei ninguém. Ai, ontem, tá louco, tava eu e o Murra conversando. Quando vê, encostou uma amiga do Murra. Ah, porque eu tenho um filho do fulano, não sei o que. Não, é teu. Ah, tá, que susto. Aqui, ó, é verdade que você é sócio no Zap? Parece, pelo jeito, que se mete lá. Caralho. É verdade que você é sócio do Zap? Parece, pelo jeito que se mete lá. Faltando uma vírgula, mas tudo bem. E aí, você é sócio ou não é do Zap? Cara... Sócio no Zap? Não, responde aí, eu trabalho no Zap. Como músico, né? Uhum. Amizade com o dono. E... Gauchinho Paixão. É ele, né? E acabei, tipo... Não diretamente, mas a gente trabalhou muito em divulgação, a gente trabalhou muito fazendo agenda, trazendo atração, entendeu? Uhum. É, hoje 90% da atração das bandas que tocam no Zap, né? Uhum. Ou foi eu que coloquei na agenda, ou foi eu que indiquei, entendeu? Ah, agora entendi. Então você que manda na agenda lá. Por isso que você não me colocou nunca lá. Ô, louco. Mas tudo bem. Eu não tenho mágoa. Não, o Richard manda na agenda, mas assim... Eu aceito a gente isso, conversa, meu coração sobre, continua aberto. Sobre, né? Vamos, não vamos, vamos, não vamos. Fica tranquilo, que eu aceito isso, meu coração continua aberto. Lá ele. Vamos lá. Eu vou acabar com essas perguntas aqui hoje. Ah, desculpa, cara. Não, deixa eu ver. Osmar, não. É de boa. Tá de boa. Calma, tá. Essa... Tem pior aqui, ou você quer que eu veja as piores? Quer que ele chore? Não vou falar o nome da pessoa, porque eu não quero processo. Calma, cara. Porra. Aí não tem graça, porra. É, não tem graça. A produção tava até agora sem si. Porra, qual é a graça? A produção tá quieta hoje também, tá? Ontem a produção tava mais não, mas, tava participativa. Responde, tava... Não quer responder, então? Ele não quer responder. Esse bagulho toda hora, esse bagulho aí. Entendeu? É alguém que, sei lá, estão fazendo o quê? Que aí? Não, vocês não. Aqui foi pesado. Tá aí, ó. Deixa mesmo. Ah, não. Você não vai responder mesmo? Pra quê? Eu vou fazer minhas perguntas, você só tem que responder. Melhor. Bora. O povo tá sem criatividade, não tá vendo aí? Tá. Qual é a música que tu mais odeia cantar, mano? Qual é a música que tu mais odeia cantar, que tu não gosta de cantar? Só pra saber, que eu vou pedir lá hoje no Zap lá.
tu não gosta. Tem. Ah, acho que é cerveja de garrafa. Toca aí. Ah, canta, mentira. Aí. Canta aí. Ah, não, mentira. Canta, mano. Canta aí. Vai, toca aí, toca aí. Vai. Começa então. Não, eu caramba, você que vai cantar, você que é convidado. Vai. Cerveja de garrafa, vai. Mas no cavaco tem que ir ao violão. Não, tem que ir ao violão. Não, nunca vou ouvir. Eu nem lembro como é que começa essa música, não. Ah, pelo amor de Deus. Bacana. Me ajuda, mas, porra. Ah, porra. Vai, cara. Não, cheio de bebida e gelo. Vai, azar. Carro e não sei o quê. Vai, cara, também tô. Me ajuda então, Marcelo. Não, você começa ou termina, vai. Cara, ó, essa música. Vai, dá um mi maior. Bora, meu irmão. Bora. Pode ser outro. Canta, não, cantando música que a gente odeia. É o quadro. É o novo quadro. Cantando música que a gente odeia, vai. Ai, Deus. Vai. Bacana como tá legal aqui. Você é sempre um bom motivo pra eu querer ser feliz. Me dá um gole dessa tua paz. Eu também odeio essa música. Hoje eu te vi, quando a roupa tá bonita demais. É doce. Você tem um jeito doce. O seu olhar é doce, é doce. Aí me leva pra qualquer lugar, porque se for ideia sua, acho que eu devo gostar. Independente do que aconteceu, o meu sorriso volta e meia vai permanecer. É doce, você tem um jeito doce. Um jeito tão doce! O seu olhar é doce. É doce. Agora a melhor parte. Não, a melhor parte pra quem tá em casa, vamos lá. Agora tá ali, mano. Tá com. Pai! E nunca ligou. Ai, que música boa. Toda vez que eu relaxo, eu imagino o mundo vendo assim, com você do lado. Gosta de boteca, de cerveja, de garrafa. Ai. E nunca ligou. Não sei se você falando aí mais, não. Não, mas eu não. Você tá fã de pedi pau. Chorar, chorou. Chorar, chorou. Cara, tá vendo como que é bom? Ah! Que é que... Continua, vai lá. O Everton mandou um negócio aqui, hein? Sabe? Calma aí. Caraca, mano. Cara de concha. Calma aí. É ser... O Everton tá assim aqui. Pra quem não sabe, manda um abraço pro Gauchinho, esse cara de concha. Tá me devendo uma pescaria, esse filho da puta. Everton. Vambora, bunda de alicate. Tá devendo uma pescaria pro cara, hein? Vambora, essa semana tem que sair. Não, semana que vem. Fiquei sabendo que ele saiu do Zap. Olha lá, Osmar. Pergunta fiquei... pra ele, eu vou falar. Fala. Fiquei... Ele mesmo falou. Por que ele saiu do Zap? Fala aí. Ele mesmo falou, não sei porquê. Ai, manda aí, Everton, por que você saiu do Zap? Manda aí mensagem aí, eu falo no chat. Por favor. Quero saber por que tu saiu. Mas eu acho que essa música ninguém gosta de tocar, mano. Eu não gosto, não, eu gosto de tocar ela na minha versão. Ah, na sua versão, mas não, no pediram, original não dá. Quando pedem cerveja de garrafa, acho que ninguém. Não, todo mundo torce o nariz, eu acho. Então, mano, acho que. Calma. Deixa eu ver, a produção gosta dessa música? O Chinho deve saber na íntegra. O pai dele deve ter falado pra ele. Ai, polêmica. Vai ter que falar porque o Everton saiu do Zap. Fala aí, Galchinho. Cara, não conversamos ainda. Eu não sei. Não sabe? Oh, ele não sabe. É o seguinte. Faz a vinheta aí. A vinheta. Aquela? Vai, a vinheta. Começou a fina ou desafina? Agora a porrada vai cantar. Comer. Agora a porrada vai comer mesmo. Agora vamos ver se ele vai agora afrouxar agora. Vamos ver. Agora não tem nem pra onde ele correr. Se ele falar as mentiras... Vamos caminhando pros finalmente então e... Calma, filho, você tá nervoso? É, eu tenho que trabalhar só isso. E eu não, né? Não vou tocar hoje não, né? É o seguinte, pra quem não conhece, o Afina ou Desafina, falando de novo, explicando pra galera que a gente tá voltando agora com o podcast de novo, e tá muito legal que a gente tá voltando. Ah, e outra, até me perguntaram, até o Guilherme mesmo me perguntou, pô, ué, podcast 22, é porque, gente, não teve podcast 22 contigo, né, no caso. Aí agora estão fazendo esse atrasado que foi hoje, que era pra ser na terça-feira passada. Mas então tá bom. O Afina ou Desafina é simplesmente o quê? Eu vim, falei que vim, eu vim. Ele veio. Tá sabonetando pra caramba, que vai ganhar o troféu de sabonete, né? Mas pra quem não conhece, o Afina ou Desafina é o quê? A gente vai falar o nome de alguns músicos, ou banda, ou contratante, sei lá, qualquer coisa. E ele vai falar se ele afina ou desafina, sabe? Se ele gosta da pessoa musicalmente, como pessoa, se a pessoa é legal e tal. E vai justificar, eu afino ou desafino?
Beleza? Eu e Guilherme vamos fazer essa pergunta pra ele. Vamos falar as pessoas pra ele. Ele vai ter que responder se ele afina ou desafina. Você entendeu? Sim. Então já era. Quem vai começar? Eu, você hoje. Pode ir, vai que eu vou pegar o embalo. Eu vou no embalo. Caraca, deixa eu ver o que eu vou começar. Maciel, ex sempre lança. Eu... Se o quê? Você afina ou desafina? Não tem como, né? Desafina, né? Justifica, pode justificar. Hã? Pode justificar. Teve treta, cara. Ingratidão, é. Ingratidão. É, você falou sobre isso, né? Uhum. Teve treta, isso aí foi meio óbvio, né? Uhum. Vai. Foi bem óbvio. Ah, mas a gente gosta de um pouco mais, né? Vai. Deixa eu ver aqui. É que eu falo, tem coisa que dá pra eu perguntar, tem outras que não dá, porque é relativo. Eu conhecer tua história, entendeu? E fala, não conheço muita gente. Pessoas que já. Só pela história aqui do que. Com quem teve história ou não teve, quem passou pelo grupo, quem não passou. Né? O teu irmão passou lá. Ah, fiquei felizão ali pelo Charles. Eu vou mandar um salve pro Charles e tal. Charles Augusto. Aí. Família. Gosto demais. É, tá falando. Tá, o Luquinha passou lá, mas daí provavelmente tava na faz parte do bolo. Tá no bolo do né? Da situação. Desafio, se eu for perguntar, desafio, já sei que desafio. Quem? Deixa eu ver aqui. Um cara que dependente de qualquer coisa, tu afina, vamos botar aí. Eu. Quero ter resposta, pá. É. De grupo? Pode ser, grupo. É, pode ser. É grupo também. Eu tenho muitos caras, mano. Tem bastante, né? Mas vou colocar aqui, ó. Dependendo da situação, porque considero meu amigo de graça, assim, sempre. Tem. Cara, vou botar o Quindão, o Andy, tá ligado? Juninho. Tá ligado? Eu gosto assim. Não, tem vários, mano. Tem vários, sim, tipo. Tá fino. É, que os caras. Tá louco. Como eu falei pra vocês nesse tempo de caminhada aí, tá ligado? Adriano, Nagel, tipo, eu aprendi a respeitar os caras, tá ligado? Aprendi a respeitar os caras, né? Pela história, pela pessoa. Tem vários, mano, tem vários. Não, tem muita gente que... Tem uma galera que eu... Pouco tempo que eu cheguei aqui e conheci, já acho responsa já. Independente da treta, né? Passado e tal. Porque, tipo assim, foi antes de eu chegar, mano. Então eu tô conhecendo a pessoa agora... Uhum. E aquele negócio, não fez mal pra mim, não tem porquê eu, né, ter a mesma opinião que o Osmar e tal. Vamos supor, teve um desentendimento com o Osmar, mas por enquanto é 100% comigo, então não tem porquê eu... Tem. Né? Pô, um cara que a gente quer aqui, eu também que a gente quer aqui, você afina ou desafina pro Thiago Melo, Thiago Galo? A gente quer muito ele aqui. Eu afino, cara. O Thiago Galo, quando eu conheci ele, viu o cara da hora que ele é. Entendeu? Viu o cara da hora que ele é. Sei que tem algumas pessoas desafinam pela transparência dele, né? Principalmente em relação à música. Né? Ele já não vai ter a paciência, acredito eu, que muita gente tem com o cara que tá aprendendo a tocar e fica a perna. Tá ligado? Então, eu acho ele um cara de personalidade forte, entendeu? Assim como eu também sou, entendeu? Mas respeito muito. Respeito muito, porque daí eu fui conhecer ele. Eu acho que foi, eu não lembro o ano, que assim, fui conhecer ele, nós fomos trocar ideia, tá ligado, mano? E toda vez que vejo, faço questão de estar junto com ele, assim, tomando uma e tal, entendeu? Então, afim, foi assim. Show de bola. Tem mais alguém que tá em mente? Não, pelo pouco que eu conheço. A galera que eu conheço é o que tá junto. Aham. Uhum.
É o que tá sempre junto. Então, se tá junto, não tem treta, tá entendendo? Achando que não. Não, é. Vai lá. Eu tô falando pelo pouco que eu vejo, entendeu? Pelo pouco que eu vejo. Os caras se escondem, é igual a tartaruga quando quer entrar pra dentro de casa. O cara que eu não me dava até um tempo atrás era o Murrá, certo? Mas hoje nós é junto, nós trocou ideia, nós se entendemos, se resolvemos, entendeu? Uhum. E, tipo, hoje eu vejo muito nele o que eu vivia um tempo atrás, entendeu? Sim. Muito nele. Só que, né, ele é mais... é mais duro que eu. Uhum. Daí, às vezes, foda. O que tu acha do Murrá? Eu vou até falar o nome dele aqui. Meu Deus do céu. Sério, meu? Cara, plano B, afina ou desafina? Ai, que tem que falar no... Não só como pessoa, tá também musicalmente também. Aí é foda falar, porque assim, eu não tenho convívio com os moleques. Não, você já viu eles tocando, não. Se você não teve convívio com ele, muita, também você já viu eles tocando. Muitas poucas vezes... Tá, agora, como é que é o nome do moleque que toca violão no plano B? Não sei. Compositor. Tô nem ideia. Sei. Então, eu gosto dele tocando, certo? Aí, eu só preciso lembrar quem mais toca lá. Porque o plano B passou o cantor do... Nem sei quem tá cantando agora. Acho que agora é o Samuel. Não, o Samuel. Eu acho que é ele. Eu fiquei sabendo de um boato que era ele que entrou nesse grupo. Agora eu não sei. O que eu conheço do grupo é o Wander. Então, aí que tá, ó. Tipo, não tem como eu desafinar pros caras. Porque se eu dar o Wander, pelo jeito ele é o dono da banda. Não sei. Então, mas daí eu não vi muito o pagode deles, entendeu? E a gente sempre quis se ver, se cumprimenta. Inclusive ontem foi assim. Uhum. Entendeu? Tá, mas independente de se cumprimentar, eu cumprimento um monte de gente que eu desafino. Eu cumprimento um monte. Então, mas é um monte é que mesmo. Não tem, cara, não tem como, tá ligado? Tem. Gauchinho é um saboneteiro, né, cara? Eu sei que tem saboneteiro. É saboneteiro. Saboneteiro pra caramba. Meu Deus do céu. Não tem como, porque. Pra mim, eu acho que. Eu desafino de verdade. Pra aquelas pessoas, cara, que não tem humildade. Quem? Qual delas? Quem que você acha que não tem humildade? É, eu trabalho com nomes, eu não trabalho com as pessoas. Eu trabalho com nomes, cara. Então, é que Curitiba tá todo mundo muito centrado. Tá todo centrado mundo... em quê? Centrado em quê? Que é Curitiba? Não, eu quero saber. Não, eu quero saber. Caralho, que Curitiba que eu tô vivendo? Centrado em quê? Cara. Bom, todo mundo me ajuda, que, todo mundo me ajude. Todo mundo assim, meio que pegou o jeito de trabalhar e aonde? Na lavoura? Porra, todo mundo. Não só se for na lavoura. Não é possível. É poucos que trabalham de boa, assim, trabalham bem. É poucos, pelo que eu vejo. Mas eu falo de afinidade. De afinidade com o quê? Afinidade um com o outro? Uma afinidade com o outro? De pessoa pra pessoa? É isso? É, mas... Não. Eu não tô entendendo, sério. Cara, mas Osmar, tu tem que entender assim, ó. Quer ver, ó. Eu me tornei essa pessoa que hoje, tá? Me considero mais maduro, certo? Então, quando eu vou no pagode do Terezo... No pagode do Liga Nós, no pagode do Eu Gosto Assim. É, ó, por incrível que pareça, uma banda que eu não nunca fui no pagode dos caras, mas eu quero ir. Entendeu? Porque a galera tá falando bem. É do Suburbanos. Pô, cara, falei isso aí. Parabéns, Suburbanos. Quero dar um abraço pros caras aí. Tá falando, eu quero ir no pagode dos caras. Os caras são muito brabos. Toquei com eles um tempo atrás. Tá aí. Entendendo? Então, aí... Guilherme cheio d'água. Tipo assim... Pô, se eu vou no pagode... Guilherme Barbizão, o do cavaco dele. Ah, tá, falei o que eu fiz, falei nada aqui agora. Bem, tá ligado? O moleque sempre faz questão de nós estar cantando uma música ou duas músicas junto, entendeu? Das bandas que vieram agora,
quando eu vou no pagode, geralmente eu fico só olhando e tal, tá ligado? Mas o Suburbano veio agora também. Sim, sim, mas é só eu, macaco eu, velho. Mas eu não fui no pagode deles ainda. É bom, é bom. Às vezes que eu fui no pagode do Pano B, do... única banda dessas novas que vieram agora, que eu me que não é tão nova assim também, né? Que eu me identifico mais, os moleques são mais meus amigos que, e tal. É, gosto mesmo. É o Na Loucura. Uhum. Tá ligado? Faço questão onde eles estão tocando, eu chego e canto. Tá ligado? Quando eles precisam de mim, faço um freelance. Então, me identifico mais com eles. Uhum. Entendeu? Por isso que eu não posso pra, com as outras bandas novas. Tá ligado? Sim. Porque não, né? Tipo assim, ah, que nem no meu aniversário. Meu aniversário eu chamei geral e graças a Deus geral foi. Né? Tipo, e das bandas novas, eu lembro que. Até eu não fui. Contato. É, porque tu é. Não, mano. Tu... Ah, só por Deus mesmo. Daí. É porque tu não me chamou, pô. Não tive convite nenhum. Chegou convite pra mim do teu aniversário? Que casado, cara. Eu tava casado na época. Eu tive pra tocar ainda, cara. Ah, tá. Eu tô casado, eu não posso ir no aniversário de ninguém agora. É. Fudeu. Ah, não é isso. Que isso? Caralho, tô trancado dentro de casa. Então, daí, tipo, que eu tenho mais afinidade mesmo assim, é Na Loucura, entendeu? Uhum. Daí, e como disse, o cara acaba ficando mais velho, o cara acaba conversando mais da geração do cara. Uhum. Entendeu? Que é essas bandas que eu te falei. Tá ligado? Ah, já rolou muito projetinho junto, já rolou isso e aquilo e tal. Então o cara acaba, né, criando esse vínculo aí, entendeu? O que não teve tempo ainda pra criar com as bandas mais novas. Uhum. Entendeu? Então não tem como eu estudar. Não tem como. Então. Tu falou agora a galera do Na Loucura, que é uma galera que você se identifica mais. E sei lá, um grupo ou pessoa que você não dividiria o palco, assim. Tipo assim, ah, foi lá, tá curtindo meu show ali, beleza, mas eu não faço questão de chamar pra cantar. Ou alguma coisa assim. Isso daí é verdade, isso daí, ou sou eu. Você nem gosta de subir pra cantar, Osmar. Isso é verdade. Osmar, se tu chamar ele, fala, não, já bebi. Ele sempre fala, tô bêbado, não vou, não vou não. Tô bêbado. Bebeu nada. Eu não gosto de dar palhinha, cara. O pessoal acha que tu, às vezes, tipo assim, tu vai sair pra tomar uma, a pessoa quer te chamar. Vem aqui tocar, vem aqui cantar, pô. Ué, ossos do ofício. Não, ossos do ofício, mas caralho, pô. Eu sou ser humano também, você, pô. Eu gosto de beber, curtir, não tô trabalhando. Oh, tá maluco? Sabe o que eu penso? Tá ligado? Eu acho, mano, é uma questão de ética. Entendeu? A não ser que tu ache o cara muito ruim. Certo? Se tu acha o cara muito ruim, tá ligado? Mas mesmo assim, o cara foi te prestigiar, uhum. O cara vive da música também. Sim. Entendeu? Dá uma oportunidade pro cara, mano. Essa é a minha visão dos bagulhos. Tem bandas dessa nova geração, bandas mais novas, certo? Que, se eu me lembro, nunca me chamaram pra cantar. Eu já fui prestigiar, já fui curtir e tal. Mas pra mim, realmente foi meio assim, eu queria ir pra curtir já. Não, sim. É porque tem uns caras que se dói, que chega no pagode e o cara vê que você tá lá, não chama e fica assim, porra, ela foi lá e não me chamou. Pra... Uhum. Tem uns caras que vai na intenção de querer... Ei. E tem outros que já nem liga. Eu também não. Tipo assim. Se não me chamar, eu fico até feliz. Eu fico lá, tô tomando minha cerveja, às vezes os caras chegam, pô, mano, tu chegou no finalzinho e tal, por isso que eu não chamei e tal. Mano, tá de boa, vim tomar um gelo. Rola aquela parada, né? Por exemplo, Osmar Fortunato. Daí tu vai chegar no pagode do Liga Nós, o cara vai dizer, irmão, canta uma, duas pra nós, três, que seja. Tá ligado? Pagode estourado, os moleques passam no pagode estourado. Ou eu gosto assim, os moleques estourados. Tá ligado? Terezão. Pá, tem uma das bandas, mano. Uhum, banda, não sei. Alucinação, mano, estourado. Sim. Certo? Aqui, desculpa, rapaziada, se eu esquecendo de alguém, não é. Não é propositamente, mas assim, que vem na mente que. É que tu não quer falar mesmo, tu. Aí, mano. Eu cheguei no pagode, os caras na hora, pra estar conversando, bombando lá, o cara parou. Meu, chega aí cantar com nós. Chega pra no microfone. Chega aí cantar com nós. Uhum. Tá ligado? Aí, tipo, é o que eu falei no começo. Tem a galera que tá começando agora, tá ligado? Que precisa pegar
uma rua, uma cancha, tal, tá ligado? Às vezes tu vai ali, os caras não vão te chamar pra cantar. Entendeu? Ou porque na cabeça deles estão estourados, entendeu? Ou porque tem algumas pessoas que chegam nos caras, tem gente que, pô, o cara se deixasse levar, às vezes um amigo teu chega, mano, tu tá foda, tu tá a melhor banda da cidade. Tem gente que se deixa levar e bota aquilo na cabeça. Tá ligado? Mas, por exemplo, o cara chega ali, pá, tá curtindo o teu trabalho. Pra mim é uma pessoa que tá curtindo o meu trabalho. Eu não vou ser emotivo ao ponto de dizer, não, se o cara falou, eu sou foda. Entendeu? Não. Mas é isso aí que eu tô falando. Às vezes o cara chega no pagode e o cara tá tocando ali, ó, por exemplo. Ah, eu gosto assim do Santa Marta. O Juninho chega pra mim e diz, ô, Gostinho, canta aí. Tá ligado? Às vezes tem outra banda tocando no Ferpas ali. Os caras olham até desmenosprezando o cara. Tipo, ah, veio da Cândida. Não, não veio da Cândida, veio lá porque eu gosto do Ferpas. É? Eu não vou mesmo pra dar. Tu nem falou, é o que eu tô falando, tu nem falou nada. Aí nego olha de fora já dá lá, ó. Veio pra se aparecer, tá ligado? É. Ó, é igual agora que o Danilo tá aqui na live aqui, ele foi um dos caras que eu cheguei lá no pagode dele, lá no Boteco do Careca. Eu fui pra curtir, acho que foi eu, um Raça, não me engano, não sei mais quem tava com a gente. Foi ele que desceu do palco com o violão? É, foi. Ele, chamar. Tu tava nesse tava, dia? Tava, tava no então, dia. Então, foi ele. Aí eu não quis tocar, porque eu fui lá pra curtir, eu não fui pra tocar. Sim. Aí, depois começaram a me chamar de perna. Não é perna. Não, mano. A gente tem que entender, mano, que a gente não é máquina, não. A gente tem que estar no pagode dos outros pra ficar tocando, ou no show do cara pra ir tocar. Não, mano, a gente tá ali pra curtir, pelo menos eu. Eu também sou ser humano, mano. Tem o meu tempo que eu toco e o meu tempo que eu quero curtir. Aí agora eu não posso sair mais pra nenhum lugar, porque agora quando me verem, quer botar um palco pra tocar. E a outra coisa, quer botar um pra tocar violão. Eu não sou violonista, porra. Ah, não, tu arranha. Foda-se, eu sou tecladista. Mas tu te fodeu, mano. Porra. Não, mas é. Mas é. Não, é um bagulho que, tipo assim, a galera tem que respeitar, cara. A visão do. Tem gente que falou que. Ah, tem gente que me chamou pra tocar violão porque falou assim: eu não vou chamar ele pra cantar porque ele não é cantor e não canta. Teve gente que já fez isso. O Danilo também. O Danilo até é uma dessas pessoas que não gosta de eu cantando, mas tudo bem também. Mas eu falo mesmo. Mano, mas tudo bem, cada um tem sua opinião. Só que aí tem que respeitar. Claro. Tem que respeitar eu, mano. Entendeu? Tá certo. Entendeu? Ah, não, não vou chamar ele pra cantar. Mas eu chamo mesmo. Então vou falar que não na minha cara. Mas só que, tipo assim, tudo bem. Não tem caô nenhum, mano. Não tem caô nenhum. Só que, tipo assim, eu faço por onde? Pra estudo e tal. Caralho. Eu não quero ser o melhor de nada, tá ligado? Eu quero. Pô, real mesmo. Real. Ela acertou, troféu de saboneteiro. Pô, então aí chegam uns caras, tipo, cara, às vezes é deselegante. Ou então tu quer chamar o cara pra dar uma palhinha por educação, tu chega assim, pô, e aí, cara, quer vir aqui dar uma palhinha? Aí se o cara fala, não, beleza, eu vou. Você falar que não é não, mano. Deixa o cara lá na dele, às vezes o cara quer curtir. Quer ficar na boa, mas não, nego, quer ficar enchendo a porra do saco pra subir no palco. E outra, tem pessoas que nem te respeitam como músico ou nem como cantor. Aí te chama. Ah, vai tomar no cu, desculpa, né? Falei, pronto, falei. Tu quer falar, Osmar? Oi? Tu quer falar? Porra. Tá engasgado aí? Cara, dá dois tapinhas nas costas dele aí, tem mais coisa pra sair aí. Tem um monte de coisa pra falar. Se você botasse num podcast hoje. Na próxima, deixa eu ver. Semana que vem, semana que vem, convidado, tá? Osmar Fortunato. Tá. Convidado do podcast. Não. Posso ser convidado? Tu quer apresentar? Apresenta nós dois e ele é convidado. Só ano que vem. Não, vou fazer semana que vem. Semana que vem tem o último convidado do ano. Gente, o que vocês acham? Você quer o Osmar sendo entrevistado? E eu vou entrevistar ele daí, porque tem um monte de coisinha, por exemplo. Pode falar. Vou subir uma caixinha de pergunta aqui agora. Não, aqui, ó. Sobe a caixinha aí. Se der vou subir uma caixinha de pergunta aqui sobe agora. Sobe uma enquete. Sobe uma enquete. Se a galera quiser que eu seja entrevistado aí, eu vou. Mas a galera vai querer. Não vai, não. Vai, ainda mais se eu te entrevistar, Osmar. É que eu sou muito polêmico, aí por isso a galera vai querer. E eu falo mesmo, eu não tenho papo na língua. Vou subir agora. Não, sobe uma enquete. Se a galera quiser, ano que vem, depois de fevereiro, lá depois do carnaval, eu vou ser entrevistado. Aí o Galo Chique. Posso? Pode vir. Por favor? Pode vir. E eu não escondo nada mesmo de ninguém. É porque daí é o seguinte, sabe por que eu tenho que te entrevistar? Ou eu, ou alguém com o tempo de noite que eu tenha. Porque o Gui vai te perguntar o quê?
O não. Que sabe é um negócio meu. Daqui de Curitiba. Sabe. Daqui, o Osmar tá com o Léo mesmo. Não, foda-se. Mas o Osmar é. Ah, ele... ah. É. Que amigo que é. Você não tem nenhuma polêmica minha. Oh, não tem, não. Puxa já uma já aí. Puxa uma aí. Eu vou puxar uma aqui. Olha, ó. Tá engasgado? Eu não. Sabe que eu. Mas, rapaz, mim não tem caô, não. Minha vida é um livro aberto. Tá, mas então, rapaziada, eu quero agradecer de vocês de verdade o convite aí, tá ligado? Ah, e... Nego Di, que pergunta bosta, Nego Di. Calma aí, vamos lá, vamos lá. Porra. Não, mas eu vou responder, vamos falar. Não, pergunta bosta. Deixa eu ver. Ele falou assim, que pergunta pra ele o que ele acha de mim tocando. Nossa. Ah, caralho, mano. Ah, pô, pelo amor de Deus, Nego Di. Ah, me respeita, cara. Ah, não. Nem deixou disso. Cara, ele é, pra mim ele é pica, mano. Ele é carente, cara. Ele não, é carente. Pra mim ele é pica, mano, tá ligado? Aprende muito rápido, tem facilidade. Só tem que parar de perder instrumento. Que isso. Tá ligado? Ele tem a música dele. Se ninguém pode falar nada, entendeu? Mas aí... Ah, mas eu tinha um... Ele perde tudo, homem. Cara, a vamos lá, galera, ó. Chegamos aqui à conclusão aqui que o Osmar ele tem que ser entrevistado. Aqui, ó, Gaúchinho tá aqui. Eu quero entrevistar porque eu conheço a história de antes. Entendeu? Então vamos subir a enquete aqui, você vota aí. Se você quer ver o Osmar sendo entrevistado, larga o aço aí, ó. Ninguém quer. Ninguém quer saber de mim. Ainda bem que ninguém quer saber nada sobre mim. Mas, rapaziada, muito obrigado pelo convite. Entendeu? Eu vim. Vamos subir aí, você vota na certo? Vontade aí. Claro, sabia que ia ter aquelas perguntinhas ali, escroto, que não sei o que, que te odeio, que não sei o que. Beleza. Sabia, te falei antes, né? Que ia rolar essa parada aí. Mas, gente, tipo assim, a partir do princípio, que eu falei do começo, né? Que não prometo nada a ninguém, não, tipo, sou solteiro há muito tempo, certo? Uhum. Aí, as pessoas tiram a conclusão que quer, né? Então... Quem tá tirando, talvez quem tirou a conclusão foi algumas pessoas magoadas, algumas pessoas que, tá ligado? Mas só pelo fato de eu realmente não. Uhum. Não querer enganar ninguém. Sim. Entendeu? Então, é isso aí. Mas muito obrigado, rapaziada, pela. Já tá se despedindo? Preciso trabalhar. Não, calma aí. Né? Não, mas eu preciso trabalhar. Calma, tá acabando já. Não, tá acabando. Eu tô aqui no banheiro também muito. Ah, então vai lá no banheiro, cara. Vai no banheiro que a gente vai fazer os últimos ajustes. Mais 5 minutinhos? Não, tá acabando já, meu filho. Pode ir. O banheiro é ali, ó. Vira direita, esquerda, liga o GPS. Aí, a produção não tem pergunta não pra ele? Vocês não tem pergunta não pra ele? Vocês estão curiosos pra saber nada dele? Não? Aqui, vira aqui, aí, ó. Vocês não estão curiosos não pra saber alguma coisa dele? Tá não? É, aquele é muito saboneteiro, né? Meu Deus do céu. Afrodite... Cabelos, falou tempo de música e Rio não tem. E outra coisa, o que se deu dos melhores do ano ontem? Que não... É, ninguém veio com essa ninguém informação. Ninguém falou nada, ninguém. Solta a informação, galera. Os melhores do ano aí, o que se deu? É verdade, solta essa informação aí pra gente, que eu quero saber o que aconteceu no melhores do ano. Lembrando aí também, vamos fazer os últimos agradecimentos, que daqui a pouco tem o óculos da treta aqui. A gente. Lembrando que semana que vem tem o último, né? O último do ano. É. O último do ano pra acabar, bem. Mas, bom, traz a boneteira não tem como mais. Eu achei que o Gauchinho ia acabar com essa live aqui. Quem acabou com tudo foi o primo dele. Que não... Ah, mas a galera também. Não, a galera também aí se né? É, a galera correu também. Se fez. Mandaram um monte lá no privado lá, aí correu, né? Mas, pô, é o seguinte, agradecer aí de novo aí o Alan, que vai cortar nosso cabelo agora pro final de ano, a gente vai ficar bonito por causa dele. É. Vai pintar. Já tô agendado pro dia 22. Eu tô agendado pra lá pro depois do dia 25. 26, sei lá, não é isso aí. Bom, tem que ser depois. Não, dia 25. Não vou cortar. Tem que cortar pro Natal, né? Tem que cortar pro Natal. Pô, tem que cortar dia 23. Então vou ter que cortar dia 22, então. Não tem o que fazer. Dia 22 eu corto, então dia 26 eu pinto. O que que eu ia falar? Eita, buguei. O que eu ia falar? Agradecimento? Os agradecimentos. É, agradece aí, cara. Agradecer a nossa produção, né? Quem quiser foto aí de Natal, Ano Novo, casamento, enterro da sogra. Despedida, né? De solteiro. Despedida de solteiro? Pode ser assim. Divórcio. Ó, é arroba Alecrim.
Aí, ó, vai subir aí o arroba aí, vocês vão ver, segue lá, entendeu? Dá moral pra gente. Vocês ajudando eles, vocês estão ajudando nós aqui, né? Isso aí. E todo mundo crescendo junto. Isso aí. Tem mais alguém pra agradecer? Não, né? Não vou agradecer quem eu paguei. Aquela barbearia lá do Dudu. Eu quero que aquele cara vá pra casa do caralho. Safado. É o seguinte. Também, ontem eu esqueci de falar, galera. Eu lancei uma música há pouco tempo. Vai lá no YouTube lá, vai na sei lá. Vai no YouTube e coloca Osmar Fortunato. Junto com o Xande, eu gravei DJ Xande. E, ou então vai lá na minha bio, lá no Instagram, que tá lá o link da minha nova música, Faz um Movimento, né? Vai ser o hit do verão essa daí, ó. Tô profetizando. Ah. Né? E lembrando que daqui a pouco tem sempre lance lá no Zap Pub. Zap Pub. Sempre lance, é. E eu vou estar lá, né? Eu também. Ah, eu tô nem aí. Mandar um beijo bem gostoso pro Sapo Boi. Piada interna novamente. Pô, de novo. Papo, cara. Eu tô tentando pegar essa piada, não consigo. Eu não tô entendendo. Depois eu te conto. Ah, tá. Ontem você não me contou. Depois então, eu te conto. Então, galera, é isso. Calma aí pra gente acabar. Tem o óculos da treta, né? É o óculos da treta. Você, ó, é o seguinte. Esse óculos aqui vai te dar o poder, cara. Quer explicar? Por favor. Pode explicar, pode. Pô, você tá meio. Pode você tá meio lesado hoje, hein? Semana que vem eu vou estar de folga, tá? Não, tem folga certa. Esse óculos aqui vai te dar o poder. Você vai dar um papo reto pra uma pessoa que tem que mandar. Se quiser citar o nome, cita. Se não quiser, citar. Eu acho melhor citar, né? Porque aqui com a gente é melhor citar o nome, né? Só não faz igual o Nego Di. É. Quando só encontrar não... poucas ideias. É, você vai mandar um papo reto, a pessoa. Um toque, sei lá. Só você colocar, você escolhe a pessoa e vai bola pra frente. Isso daí é, velho. A gente terminar legal, né? Terminar legal. Mas manda o papo retão, não vem com sabonetão, não, pô. Não, mas daí eu tô pensando aqui, tipo... Ah, tem. Não, o Gauchinho não tem treta com ninguém, não, pô. É. Tá maluco. Aí eu saio ali, ó, na esquina, começa uma treta dele. Quer ver? Olha. Mas pelo menos alguma coisa vai ter pro corte aí, eu acho. Peraí, mandaram aqui um negócio aqui, ó. Hum. Não, comentaram aí no chat aí. Afrodite Cabelos. Eu acabei de falar isso daí. Tempo de música. Não entendi nada. Explica, desenvolve. É tempo de aprender. Eu falei também. E aí? Ah, acho que eu peguei a referência. Que aquela hora a gente tava falando de você ser entrevistado. Aí ele falou que pra te entrevistar junto tem que ser alguém com o mesmo tempo de música que ele. Mesmo tempo de estrada aí. Tá ligado? Porque, né? Tem coisa que aconteceu. Não, aí tu botou aqui, mesmo tempo de música aí. E... risada é lixo aqui, ó. É. Igual. Eu não entendi nada. Vou botar o óculos aqui. Na verdade, eu só quero mandar o papo reto pra algumas pessoas que gostam de chamar outras de lixo, daquilo, de nojento. Pô, a gente viu, leu coisas ali, tipo, que não condiz com a verdade que eu passei aqui hoje e com tudo que eu falei aqui hoje. Tenho como provar, não tô sendo o cantorzinho fazendo bonitinho, certo? Então essas pessoas aí que gostam de chamar os outros de nojento, de... Como é que falaram ali? Algumas coisas ali. Caraca, foi muito mais nojento. Nojento apareceu toda hora. Entendeu? É, as coisas não é assim não. Tá ligado? Então, para um pouquinho, vê lá qual que é a mágoa e tal. Porque daí é o seguinte, hoje estão fazendo isso comigo. Certo? Daqui a pouquinho tá virando... Ou se já não é uma rotina das pessoas, achar que todo mundo é nojento, achar que todo mundo é isso, é aquilo outro, entendeu? Uhum. Por exemplo, não é muito pesado tu chegar na pessoa e chamar de lixo? É. Certo? Eu chamo ele todo dia de lixo. Mas não, mas assim, mano, papo reto, tu tá se sentindo... Eu chamo ele de canceroso e tá tudo certo também. Tu tá se sentindo numa superioridade... Sim. Que... Também não condiz com a própria pessoa, né? Que tá praticando o discursinho de ódio ali, né? Entendeu? Então, de verdade, essa rapaziada, essa...
Se for homem, se for mulher, bota a mãozinha na consciência. Dá uma segurada. E dá uma segurada, entendeu? Vai conhecer minha história, vai me conhecer primeiro, entendeu? E, claro, sempre teve muita... Eu tive minhas fases de loucurinha, né? Mas quem não teve? Quem nunca, né? Entendeu? Então é isso aí, rapaziada. Muito obrigado. Você ainda tá vivendo ela, Osmar. Muito que obrigado isso, pelo convite, entendeu? Muito obrigado pelo tratamento, certo? Bom demais, estou pré-bêbado. Pré? Isso é bom. Pô, eu tô tranquilão ainda, cara. Não, já tô pré-bêbado, porque... Ontem tava bebinho ontem já, tava entendeu? Alegre. Então, precisou de mim só chamar, gostei. Gostei, porque talvez... Vocês esperavam um pouquinho mais de... Mas eu fui verdadeiro, fui sincero. Não, mas é legal. Não, eu não queria, eu não, que não queria expectativa. Como? Não queria expectativa. Eu sou o cara que paga pra ver. Expectativa sempre machuca. Expectativa sempre machuca. Como falei alô, Hit. Que ia ser, entendeu? Ô, Maga! Eu esqueci. Caraca, fala nisso, eu nem mandei o link pra ele. Nem mandei o link. Não? Não. Ah, mas ele não tá seguindo o Podcord, não? Não sei. Mas valeu então, rapaziada. Tamo junto. Cara, agradeço aí, cara. Eu sei porque eu falo hoje, também. Tamo junto sempre. A gente gosta da discórdia. A gente gosta. A gente fez esse bagulho pra isso também, pra lavar as roupas sujas. Mas aquela discórdia, galera, né? Sadia, né? É, sadia. Sadia. E que... pra gente também levantar o nosso movimento, né? Claro. O movimento da música. E a galera saber. Tem às vezes pessoas que não sabem nem da história de um cara que vem aqui e curte. Às vezes a galera não sabe o que acontece no backstage. Pois é. Tá ligado? E a galera quer saber. Isso é legal também. Tá ligado? Passei. Independente que a gente goste de muita confusão, né? Porra. Te adoro, galera. Então, obrigado, Guilherme, também. Obrigado por você, tá? Novamente estar aqui. Eu não quero te ver mais essa semana. Eu acho que vai ser bem difícil, né? Só pra deixar claro, ele dorme no mesmo quarto que eu, então... Lá ele, mil vezes. Como é que ele não vai viver, né? Lá ele. Eu vou nem nós falar. Somos colega de quarto. Vou nem falar que eu tava dormindo esse dia. vou nem falar nada. Obrigado mais uma vez, Alecrinha, a galera da produção. Carol, muito obrigado pela moral. A Leandro, muito obrigado mais uma vez. Semana que vem vamos fazer um churrasco aqui pra acabar já o ano. Quer tirar aquela foto maneira, né? Gravar também um podcast, né? É, exatamente. Estúdio Alecrim. Grava esse nome. Tá vendo essa qualidade boa? Vocês estão enxergando aqui, ó. Ó. Isso aqui é... Foto e vídeo. E se Deus quiser... Tá aí, ó. Tá aí no vídeo quiser, aí. Se Deus quiser, ano que vem ele já pode entrar com os audiovisual da galera aí. É, né? Aí, ó. Verdade. Ó. Qualidade do homem... Eu fico bonito, cara. Não, vamos querer, então. Sou feião, fico bonito, cara. Vamos querer investir. Meu sonho é gravar um audiovisual com qualidade. E falar nisso... Na verdade, quem não é, né? Eu acabei com a minha vida ano passado. Eu ia gravar um audiovisual, deu ruim, porque cara que a minha produção vai, marca o show, marca o audiovisual, tipo, junto com o show do Fernando Sorocaba, que a gente ia tocar. Muito obrigado, tá? Aí agora só ano que vem. Mas tudo bem. Que Deus abençoe na sua linha. Deus da vida. Obrigado, tá? Mais uma vez. Muito obrigado, Gauchinho. Agora, daqui a pouco, vamos pro Zap, né? Que tem show lá. E eu quero ver também vocês lá, tá? E segue a gente lá também no Podiscórdia, lá no Instagram, né? Isso. É @Podiscórdia... Podcast. Podcast. E se quiser seguir também o Guilherme, vai ver lá. Vai. Vai procurar lá. Não vou falar meu arroba aqui, não. Nem vou falar o meu. Gente, escuta minha música nova também, tá? Escuta lá. Valeu. É porque não tem como deixar ali, mas... Tem, pô. Link? Tem como... Não, na descrição? Deixa ela tocando aí um pouquinho aí. O linkzinho na descrição do... Deixa ela tocando aí e vamos embora, vamos beber. Vambora. Você consegue deixar aí tocando na live, ela? Pô, caralho, ele já sabe até o nome da... E eu quero que depois o pessoal não venha chamar o Gauchinho de saboneteiro, hein? É, não. Porque quando anunciou que o cara ia vir aqui, vocês, ó... Meteram marcha nas perguntinhas aí no anônimo e tal, aí aqui ó, entramos ao vivo aqui, não vi ninguém. Botar a cara, não vi. Ninguém apareceu. Ninguém, só ficou no anônimo. Isso aí, fracos. Só ficou no anônimo. É isso aí. O troféuzinho de saboneteiro hoje vai pra vocês. Isso aí, pra vocês, saboneteiros são vocês. Gente, fica com a minha música aí, vamos agora tomar nossa saideira que a gente tem que correr pro Zap. E você, dono do estabelecimento, quer aparecer, quer... Isso aí. Não, a divulgação, você fala com a gente, não vamos cobrar nada não. Você ajuda se você quiser. É, isso aí. Se Deus tocar no teu coração. É, se você não quiser também é problema seu, mas a gente vai divulgar. Tchau, quiser ajudar, mandando uma bebida, alguma coisa, entendeu? É nóis.
Tamo junto. Tamo junto, gente. Tchau, até semana que vem. Solta aí o som, DJ. Solta o som. Esse negudinho, cara. E ele tá fazendo o quê? Ele, não, ele falou, pergunta o que ele acha de mim tocando. Pô, mano, eu falei, ah, não, essa pergunta não. Ah, não, não, me ajuda. Mas não tá bem. Ele tá mal ainda de ontem. Ainda não. Não, a galera gosta de treta. Ah, voltou. Ha ha ha.